3, 2, 1. Fala, seus crentes namorador. Eu sou o João Arruda. Eu sou o João Marcon. E esse aqui é o MJ Cash. Mais um. Pra glória de Deus. Ah, moleque, você veio tomar do banho hoje? Tomar do banho. Que... Não era dia, né? Mas é. Eu mexi com mexi coisas com sujeira lá na firma. E... Vou ter que tomar banho. Tomar banho. Não, mas a gente agradece os convidados também, né? E hoje nós tivemos essa saudação aí porque estamos mais uma vez aqui com convidados e um casal, né, João? Casal. Ou casal. Eu não lembro qual que foi o último casal que a gente recebeu aqui. Vocês lembram qual que foi? Foi o Dinha Graça ou não? Foi a Raíque e a Amanda. Não. Será que o Dinha Graça não foi depois, não? Foi o VHS e o... Tá ok? Não, mas é um prazer sempre receber casais aqui, conhecer a história deles. E hoje é o dia. Nós não falamos o nome ainda deles porque a gente quer agradecer você. Se você chegou por esse casal aqui, já se inscreve no canal, deixa seu like. No final a gente vai pensar numa hashtag massa envolvendo a história que a gente vai falar aqui, né? A história desse casal. Pra ver se você acompanha até o final, pra você deixar nos comentários. E eu quero já agradecer a galera do Gente Boa, que mais uma vez patrocinou esse episódio. Salgado tá ali, ó. Tô vendo. Eita, tá ali do lado do Salemão. Hoje tem resenha com comida e hoje a gente vai ficar aqui, né, João, pra comer. Karina não veio? Karina não veio, então tá liberado. Liberado. Coca-Cola. Eita, gordura trans, tudo que não presta. Ficar no sereno. hoje é o dia. Escolher minha própria roupa. É isso aí. Então, se você é de Londrina ou região, quer pedir seu salgado aí, vai aqui na descrição. Vai ter PG, GC, Grupo de Crescimento, que for aí ajuntamento de crente ou não crente. Gente boa, melhor lugar para você pedir seu salgado. E pelo jeito tá pintando um outro patrocínio aí de comida aí. Tamo em negociação. Eu né, não já? Reagi, mas eu li. Você leu, né? E quais são os outros patrocinadores da MJ Cash? Nós temos a Sign Logos, Comunicação Visual e Impressão Digital. Tá rindo do quê, irmão? Salemão viu? Tá rindo da minha empresa, rapaz? Vigia aí, Lázaro. Tá, entendi. Porque Salema, hoje eu não adesivei. O Salema tá à disposição, só de funcionário, né? Freelance, né? É verdade, Salema. O que você sabe fazer? Aí. Além de essa conversinha mole que você joga pra cima de nós. Mas, João, faz o merchan da sua empresa. Então, comunicação visual. A gente não adesiva frigobar, tá? Só pra deixar claro. Eu vou fazer um favor pro MJ Cash. Nosso negócio é fachada e envelopamento de frota, tá, pessoal? Então, se você tem uma frota e não uma frota de frigobar. Uma frota de carros, automóveis, vans. A gente trabalha com toda a frota da Polícia Militar do Paraná. Então, frota e fachada, principalmente. E a Logos Decor, nosso amigo Grilo, que fez essa arte top pra nós. Né? Então, se você precisar lá de grafite, top. E também precisar de quadro, papel de parede, letras em 3D. Tudo mais, Logos Decor também. E se você quer patrocinar o MJ Cash, fala com a gente. Na descrição que tá nossos contatos. Você pode falar com qualquer um da equipe aqui que vai chegar e vai ser bênção. Vai abençoar a gente aí. Verdade, chega aí. É isso. Então, João, chama aí. A vinheta de milhões. Já ficou oficial, né, João? Você chama a vinheta, né? Igual a saudação... Falar de milhões. A saudação do começo, chamar a vinheta, já ficou oficial, né? Isso é uma coisa que nós, o povo acha que não é planejou, né, mano? Tudo que acontece aqui, nada foi planejado. É espontâneo, né, João? Os convidados mesmo... Tava passando na rua ali. Agora, ele mora na rua, inclusive. O papelão tá atrás dele ali. Mano, entra aí que nós precisamos falar com você e contar essa história. Entendi. Não tem nada pra... Mas então, funciona, você, né, tá, Gil? Tá. Então, três anos improvisando. É tudo improviso. Nossa, mano, sério. Improvisa... Três anos improvisando e ó. Isso aí, então toma cuidado. Sucesso. Se estiver passando aqui perto da Blair nas terças-feiras, você pode ser o próximo entrevista. Vigia, mas né, assim. Vai, João, então apresenta esse casal aí que tá com a gente hoje. Uma salva de palmas para eles, senhoras e senhores. Jesse Man e Rebeca. Aê! Casal, isso, é um prazer ter vocês aqui. Quase rolou semana passada, mas no tempo de Deus aconteceu, né? E contem pra nós a história de vocês. Pode, tipo assim, individualmente, depois a gente entra na história oficial e tal, mas se apresentem brevemente pra galera. Antes eu gostaria de fazer uma pergunta. Eita, ai, João, meu Deus. Fala, João. Lá vem. Vai ser diferente. Lá vem. Gessé, como não vai ficar
3 horas conversando sem falar mal de ninguém. Responde isso aí. Cara, eu nunca consegui até hoje. Explica isso. Fiquei o dia inteiro ensaiando pra ter esse momento. Os crentes fofoqueiros. Não pode. Se citar nome, corre. Fiz vários exercícios psicológicos. Né? Qualquer coisa, joga no nome lá aleatório, né? E... É, coloca um nome fictício. É, brincadeira. Isso, cara, mano. Muito bom. Deus. Mano, então eu sou o Gessé. Gessé do Santos Lima. Que? Não vou passar o CPF, CPF é o Pix. Eu vou passar essa aqui. Passa, vai que vem também. Pinga, né? Sou casado com a Rebeca, né? Amém. Essa moça linda aqui do meu lado. Deixa uma garra. É brabo. É, tenho 30 anos. Salvo engano, 30 anos. De carteira assinada. 30 anos de noite. Como muitos que já passaram aqui, parece que é um pouco mais, mas... 30 anos de atacadão. 30... É estoque atacadista. Vigia, concorrência, João. Mas atacadão não é genérico? É o nome de um cara não, do bagulho? Não, atacadista. É, atacadista. É isso aí. Patrocina isso aí. Nós, atacadão. É isso atacadão. Eu citei um concorrência aqui, cara. É, estoque. Estoque quem dá mais, né? Capitalismo. Vambora. E é isso aí, é um prazer enorme estar aqui. É, ainda tô tentando descobrir de quem foi a ideia, ideia. Nunca saberá. O nunca casal saberá. Que foi lá mais abobrinha, não tem. É o chama viu, não tem. É a ordem superior, né? Tá bom. Então, foi mandado. Então, gente, é uma alegria muito grande poder estar aqui. Eu sempre assisto lá e, cara, não me imaginava sentado aqui conversando com vocês. Chegou sua hora de brilhar. Tamo junto. Bom, eu também, né? Rebeca Almeida Martins Lima. Que isso! Não fala sobre o nome anterior. Não, misericórdia, porém. Irmão. Não pode? Não. Não, vai. Por quê? Vai rolar a faixinha. Ah, só no poema que eu não me engano. Até o final, eu vou ficar bem falado. Eu até imagino o que é. Mas eu não vou falar. É isso mesmo. Ela tirou pra casar. Já deu um corte! Você não tirou pra casar, não! Ainda bem que foi eu, né? Eu sabia! É Meninix! Eu sabia que ele ia fazer piada! Não falei que não ia dar certo! Então, gente, é isso aí! Acabou o brincão! Esse cheque pra mim nesse dia! Não, mas nós não falamos nada. Assim que é bom. Assim que é bom. Passa no crime. Bom, é casada com o Gessé já fazem 11 anos. Nossa. Temos duas filhas, graças a Deus. Coisinha mais linda do mundo. As duas. Cara do Gessé, né? Fazer o quê? Nossa, é verdade. Coisinha mais linda do mundo. Nada minha. Agora você me quebrou. Tá tudo combinado aqui, ó. É hoje, João. Eu tendo a discordar dessa cara do Gessé aí, mas beleza. E é isso, galera. E eu também nunca imaginei estar aqui, sempre assistir. E é um prazer estar aqui. Espero não falar tanta abobrinha. Não, começou bem, né? Superou expectativas. Esperando, eu já esperava. É verdade. É esperar. Mas vamos começar pelo começo, né, João? Como a gente sempre faz com os convidados, aí vocês decidam quem vai começar. A gente sempre pergunta se vocês são nascidos no berço El Shaddai. Vocês são? Como que é a família crente? Não? Como que é a história aí? Quer começar? Vai, eu começo. Não sou nascida no berço El Shaddai. Conheci a Jesus com 9 anos. E aí foi onde começou tudo, e foi também. Quando eu comecei a conhecer o Gessé também. Que isso? 9 anos? Com 9 anos. Conheci Jesus e Gessé. Que duplo, hein? E aí a gente começou... Eu comecei na igreja, foi um convite, na verdade, para ir num domingo, um irmão, que ainda continua no mesmo ministério que a gente era. E daí conheci o Gessé, comecei a ir lá, e o pai dele, que era pastor da igreja.
E me batizei tudo e desde então só seguindo a Jesus. 9 anos. Mas desde como que foi, assim, alguém... Foi o convite do... Você foi falou... o convite de um irmão da igreja que nos convidou a minha família pra ir, né? No caso era minha mãe e meus irmãos. Um culto normal, não era culto infantil. Um culto de domingo, não. Ah, domingo. E aí eu cheguei na igreja, um belo culto de domingo. Jessé estava cantando. Ah, o Jessé já cantava. Jamile, Jamile, é ele. Essa mesmo. Essa mesmo. Matou a charada. E aí... É a cara do Jamile. É. Gracinha, né, João? Como se segundo você mesmo. E aí a gente foi e tal, gostou da igreja. A gente morava longe até, tipo, num bairro do lado, mas era distante. A gente começou a ir e gostou e... Ficamos lá até eu me batizar, tudo, e depois casar e vir pra Assembleia. Nossa. Foi agora, um convite? Você chegou lá, o pastor fez o apelo e você foi igual adulto? No primeiro culto, não. A gente foi no culto, mas não aceitei Jesus no primeiro culto. Uhum. E aí depois eu comecei... Minha mãe já conhecia Jesus, né? Mas assim, não frequentava a igreja. Só ouviu falar, mas nunca foi. Uhum. E aí a gente começou a ir... E aí foi em um dos cultos, se eu não tô enganado, foi numa tarde da bênção. Olha, clássica. Que daí foi quando realmente aceitei Jesus. Que daí legal. Eu entendi o que era, né, servir a Jesus, o que era servir a Deus e estamos aí, firme e forte. Então você tá lá. E você, tipo assim, vocês já começaram uma amizade nessa época ou não? Só de... Já era uma paixão. Sim, na verdade é assim, eu... Primeiro dia que eu vi ele, eu me apaixonei. Já que? É o meu, né? Com 9 anos? Com 9 anos. Olha só. Com 9 anos. Bom, vou deixar ele falar, vai, depois então. A gente não, fala a história do falar. Casal. Não, vai. Você nasceu no berço Shaddai. É, tá. Bom, eu nasci do criado na igreja, acho que... Só não nasci debaixo do banco da igreja, ele vê que né, é muito difícil, mas... Nascido e criado na igreja, meus pais, quando eu nasci, meu pai ainda não era pastor, né? A gente era da igreja Luz do Mundo. No ano do meu nascimento, meu pai e minha mãe estavam congregando na igreja do Califórnia, que hoje eles são pastores lá, na igreja Luz do Mundo do Califórnia. Mas acho que quando eu tinha uns 4 anos, aí meu pai foi para a igreja do João Turquino, Jardim João Turquino lá. E aí ele começou por ali... frequentar a igreja, que a gente... A família ganhou um terreno lá para construir uma casa e tal. E aí a gente... Meu pai começou a congregar ali e tudo mais. E logo ele recebeu o convite para ser pastor daquela igreja que ele tava. E aí, desde que eu me entendo por gente, né? Sou cristão e tudo mais. E aí, e assim foi. E foi lá que a Rebeca chegou, nessa igreja de João Turquino. Foi nessa igreja de João Turquino. Ah, a Luz do Mundo de João Turquino. Luz do Mundo, né? Na minha cabeça, foi uma tarde da benção que eu conheci ela, né? Mas ela fala que é um culto de domingo. Ah, tem então, essa divergência. Que, dá essa divergência. Mas no culto de domingo, vocês chegaram a conversar ou só olhou? Gessé era snob, ele não falava. Era? Louvor. Agora não é mais? Era o filho do pastor. Era o filho do pastor. Então, aquele famoso. Só não tocava bateria, mas não, era o filho do pastor. A base completa. É um filho de um pastor que quase deu certo. A maioria não dá, ele quase deu certo. Foi quase. Tá no caminho, né? Tá no caminho. Tirando o fato de morar na rua. Então, eu tinha 12 anos quando eu conheci ela, né? A gente tem 3 anos de diferença. E tinha 12 anos, ela tinha 9. Assim... No meu coração já despertou uma coisa diferente. Olha, né? Cara, nossa, idade. Conselho tutelar. Desliga o YouTube agora. A live nem levantou. Caiu. Os dois eram menores, então nem problema. Não, tava tudo certo. Mas aí foi, a gente foi se conhecendo, amizade e tal, e brincando junto, que era tudo criança, né? Na época nem internet tinha, nem celular, então era totalmente diferente. Verdade, né? 20 anos atrás, né? Cara, que a gente se conheceu, então muita coisa a gente ainda pegou da fase antiga ainda, da vida. Era, né? No século passado ou já tava no século XXI? Era no século passado. Era no século passado ainda. Não. Não, você nasceu no século passado, mas vocês se conheceram... Era o século XXI. No século XXI. Era o século XXI. Você me pegou. Olha, agora, hein, cara? Foi muito intelectual. Olha como é que nós tá vendo. Não, tá falando de século. Só foi o João citar a lei da física na pregação que agora ele quer trazer pra escola. A lei da inércia. A inércia de Newton. A física só não funcionou pro botãozinho.
ainda. Olha lá, olha lá. Quem que foi responsável por isso? Foi a Karina. Ah. Olha lá. Olha lá, pregador. Ô, João. Parece que eu tô segurando a maçã. Ô, João. Né? Segurando a maçã. Mano, olha aqui, mano. Olha, vai falar isso. No último episódio, a gente falou que você tinha pregado. Como que foi? Dando esse, abrindo esse parênteses aqui no meio da conversa. Falar porque foi bravo. Pra falar a minha experiência. Você mulher, foi nervoso. Valeu. Deitou. Fico feliz. Ouvindo de você, fico feliz. O... O Vini até contou um testemunho ontem do que no PG, sabe? Uhum. Que ele também... Porque, tipo, é o nosso líder, acompanha, né? E aconteceu algo assim de um rapaz que foi conversar com ele e tal, de um contexto ali que não posso falar, uhum, porque é recente, delicado, mas você vê Deus trabalhando assim, sabe? Então, tipo, pra mim é o que importa ali é ver que gerou frutos, né? Sim. Mas, mano... Você é louco. Nervoso? Mano do céu. Mas foi, nem pareceu, mano. É porque assim, eu já pregava antes, né? Na verdade, eu sou um pregador mirim que não mexi com drogas, porque todos acabam nas drogas. Então eu fiz lá, mas eu saí da carreira de pregador na adolescência e fui viver a vida de adolescente, mano. Tipo, eu fiz uma escolha mesmo. Uhum. Tipo, eu comecei a pregar nos congressos de teen. Aí eu falei, mano, não vou andar de bicicleta, comer terra com Doritos e tudo bem. Uhum. E daí, tipo... É quando você foi cantar a Karina. Cantei a Karina e, tipo, preguei no Paulista e tal. É sempre tenso, mano. Mas sei lá, eu não sei se é uma coisa que a gente cria na cabeça, mas pregar na Central, velho, foi... Loucura. Eu nem tava nervoso assim, mas eu passei mal a semana inteira, mano. Me deu dor no rim, me deu dor nas costas, me deu... Coisa que deu na lua de mel. Depois você corta. Não. Foi uma diarreia, mano. Marca um minuto já. Já marca um minuto. Já marca um minuto. O bom é ele também que tá ouvindo, senhor. Se eu tivesse falado, ninguém ia imaginar. Ele foi assim, não vou falar. É o Turete, né? Esse bagulho de TDAH que fez na pregação, pensamentos intrusivos que eles falam, né? Não tem como segurar. E daí, mano, assim, foi dentro do meu... Eu indo, mano, eu tava tranquilo. Claro, sempre aquela tensão. Mas a sensação da semana, tipo, foi tensa. Passei mal, mas, tipo, sem estar pensando. Foi meio no inconsciente. Mas na hora que você pega o microfone ali, você olha aquele púlpito que o Pablo senta a mão ali e nunca quebra. Você fala, mano... Não, mas foi é massa. Muito louca. A experiência foi muito louca, mas assim... E tá no YouTube, hein? Pra galera aí que quer assistir. Olha lá. Tá aí, da família, domingo de manhã. 15 de setembro de 2024. João marcou. É só ver um cara com a camiseta assim, ó. Que... E quem que foi responsável por essa camisa foi aberta? Foi a Karina, mano. Ah, ela que veste o... Ela me vestiu, mas ela não parou. Olha, ela nem arrumou minha gola. Olha como é que tá minha gola. A camisa está falando junto com ele. É todo aquele combo, né? Passou um desse ano, veio falar que a gente tem que usar os recursos. Eu tava chamando a atenção, ninguém conseguiu pensar em outra coisa a não ser... Mas, mano, eu nem tinha visto, velho, falar a verdade. É que você tava de longe, né, mano? É. O Fiuza tava ali. Tava pertinho. Mas você citou ele no meio da mensagem? Citei. Duas vezes. Citei o PG, os caras do PG ontem... Deixaram repetir a comida porque eu dei moral pro PG. Aí, entendeu? O Fiuza vai editar logo da Sign Logs pra mim de graça, fazer uma animação. Vida de pregador é sucesso. Não, mano, começa os jobs, né, pai? Chama nos contatos, né, João, pra pregar. Mas, mano, queria agradecer o pastor Elias pelo registro aí. Que tem que ter coragem você chamar um cara assim. Ele nunca me viu pregar, então, tipo. Eu acho que alguém deve ter contado pra ele, não sei como é que chegou, se foi Deus que mandou um recado, mas valeu, pastor Elias, obrigado pela oportunidade, precisando também, né? Foi bom, Gil, foi top demais. Que bom. E pegando esse gancho já, Jesses e Rebeca, pra vocês, quando começou o ministério? Porque a Rebeca falou que quando chegou na igreja você já tava cantando. Você também canta, né? Mas como que foi isso? Começou desde sempre também? Pode falar. Eu falo. Então, pra mim, bom, eu acho que foi muito... Acho que foi indo, né? Uhum. Foi acontecendo. Cantar, assim, na igreja foi desde criança mesmo. Eu não lembro exatamente a idade que eu tinha, mas... Por exemplo, com 7 anos, 8 anos, eu sei que eu já fazia ali... Já cantava solo, né? No playback lá.
Cantei na fita, cara. Na fita? Você acredita? Ah, rodava a fitinha na caneta. Canta assim, na fita? Nossa. É, desculpa, né? Eu acho que eu falei errado. Em vez de ser colocava a fitinha lá que assim. Que fita é essa, irmão? IMD. Já ouviu falar IMD? Michael Douglas? Legal, legal. Era bem... Era uma adrenalina, era um negócio louco. Colocava a fita no lugar errado, aí pegava a música anterior, o finalzinho já da música anterior, e começava a... Mas isso no culto mesmo? É, isso no culto, mano. Mas era um mágico. Isso era criança, era muito criança. Em vez de ser o playback com CD, ou MD, ou pendrive hoje, né? Mas apoiava no rádio e igreja. Apoiava no rádio, tinha um radião lá e aí tu colocava a fitinha lá, igual filme. Isso é uma igreja raiz. Igual filme, né? Vídeo cassete lá, né? Uhum. Colocava lá e tal, aí você tinha que voltar ela no lugar certo. E dar o play. Colocava, né? E dar o play lá. E rodava o playback, né? Aquele fundão assim. Aquele chiado. Isso era muito pequeno. Boi do branco, isso aí, né? Isso era muito pequeno, né? Cantava nos jovens, era isso daí, estruturação. E assim, foi uma infância na igreja mesmo. Tempo todo ali. Não sei dizer assim exatamente a idade que começou, mas... Uhum. É, ainda mais que ele tá de obreiro, né? Já começa já na... De pastor ali, aquela pressão toda. Você tem que fazer alguma coisa, tem que ser alguma coisa, tem que ir pra igreja. Não faltava um culto. Então, começou muito assim, né? Foi muito sendo empurrado pra fazer as coisas ali. Até que vai pegando gosto. Desde sempre. Desde sempre. E né? Hoje ele fica 24 horas na igreja. Até os cantores de fora tá vindo chamando ele. Chamando o Zebeck, é verdade. Mano do céu, cara. Tô trabalhando freneticamente. Agora o negócio pegou mesmo. E você, Rebeca, chegou fazendo o que na igreja, assim? Tipo, então, qual foi seu primeiro ministério? Se apaixonando, né? Primeira coisa. Além de se apaixonar pelo cantor. Na verdade, comecei com um grupo de jovens, né? Fazia parte do... Cantava no grupo de jovens. Aí, depois, eu comecei a trabalhar com as crianças. Ajudava a tia, a famosa tia da escolinha, Jessé também, né? Ele não conta essa parte, mas ele também, tá? A gente fazia teatro na igreja, fazia bastante coisa, assim. Sempre ajudei em tudo. Mas você falou de cantar, mas eu não sou fã de cantar, não, tá? E eu gosto mais de ficar nos bastidores. Olha isso. Ela é forçada. Eu sou forçada, não. Porque, não, eu acho que cantar você tem que ter dom, né? Então, eu não tenho, não. Eu só sou um quebra-galho. Eu gosto mais dos bastidores. E acho que entender o ministério, eu falo que aqui na Central foi uma das coisas que foi um gancho pra mim. Eu falo que a Elô, minha amiga Elô, foi a que... Foi direcionada por Deus mesmo, sabe? Para que eu entendesse o que realmente era o chamado de Deus na minha vida. E hoje eu entendo que não é... Porque assim, quando a gente vem de igreja pequena, a gente acha que o chamado é só cantar, é só pregar. E você é forçada a fazer um dos dois. Porque se você não faz nenhum dos dois, infelizmente, tem muitas igrejas que ainda pensam assim, né? E aqui não, aqui a gente entende que o chamado é tudo, desde você limpar a igreja, você servir uma água pro pregador, você, sei lá, ajudar ali no back, fazer qualquer coisa na igreja é o teu chamado, você tá servindo a Deus, tá fazendo o teu melhor. E eu entendi isso, então assim, hoje o staff pra mim é o amor da minha vida, tirando o Jessé. Quem é esse tal de staff? Foi a Heloísa que apresentou. Mas é isso. Mas ó, já entrou já. Que legal. Que legal. Chegaram forte. É isso, a Elô mesmo é uma formiga, mano. Você vê ela nos eventos, ela tá... Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. E isso que a Rebeca falou é muito interessante que a gente vive isso, né? Nesse contexto que eu falei desde criança, inserido meu pai sendo pastor, e aí você... Assim, em algum momento ou outro, você vai acabar sendo impulsionado. Ou você vai pregar, ou você vai cantar. Então, você tem que fazer uma coisa ou outra. E, você já assim, pregou, Jesse? Já, cara. Já. Olha aí. Alô, pastor. Pega bem, viu? Pega bem. Pega nada. Pastor Elias. Pega sim. Não. Meu negócio é, assim... isso é muito confuso, porque lá atrás, né, a gente tem sempre aquelas profecias assim, né? Você vai ser ministro e não sei o quê, você vai levar a palavra e não sei o quê. E aí, pessoal, não, seu chamado é pregação, porque Deus está usando pessoas para fazer, né, para falar que você vai ser ministro da palavra, né? Mas assim, depois que a gente vai amadurecendo, a gente entende que
Quando você é ministro de louvor, por exemplo, você está ministrando a palavra. Sim. Cara, você está ministrando sobre a vida das pessoas. Então, o louvor também é direcional, né, para as pessoas. Sim. Então, você está levando a palavra através do louvor. Então, eu acredito muito que o meu chamado, né, uma boa parte é nessa questão do louvor. Então, assim, eu entendo que eu tô levando a palavra também através disso, né? Então, é muito, ou muito bacana. Ou ele tá... vai ser pregador também, né? É. Ele tá fugindo, então, né? Mas tem mais um, né? Tem mais um, porém. Palavra, louvor, qual é o outro dom? Vai, fala. Não, né? Tô com medo agora. Eu fiquei com medo. Ele subia e chupa a cana ao mesmo tempo. Começa a dançar. Esse é o meu dom, tá? É. Você viu, ele tá adormecido, né? Depende, às vezes, depende. Na 4 Awards eu mostrei todo o meu potencial. Ah, é verdade. Mas qual que é esse terceiro? Na verdade, é todo um contexto, né? A gente tava falando esses dias. A gente sempre para conversar sobre isso, porque acho que é interessante na vida de um casal a gente sentar e descobrir qual é o meu chamado, né? Onde eu tô indo, pra onde eu vou, né? Qual o meu chamado, tá? A gente tá caminhando junto, né? Uhum. Porque às vezes a gente tá... né? Você vê, às vezes tem casais que cada um vai por um lado, né? Uhum. Então, assim, a gente sempre tenta conciliar tudo, isso, né? Sentar, analisar como que a gente tá se dividindo nisso e tudo mais. E aí a gente vai lembrando de coisas assim, de profecias e tudo mais. De Deus falando muito que a gente tem um chamado pastoral, né? E assim... pregação não é o meu forte. Pensando como Deus vai fazer isso. Ah, a gente tava até conversando essa semana sobre isso, né? Uhum. Né? Que loucura é essa, né? Aonde que a gente vai chegar? Mas a gente às vezes acaba entendendo que o pastoreio, às vezes, é as coisas mais simples, né? Por exemplo, igual a Rebeca falou, trabalhar nos bastidores, né? Uhum. Às vezes, para você pastorear, você não precisa estar lá na frente, você tem uma igreja para pastorear, né? E aí você, às vezes, está com um casal, com algum problema, você consegue dar uma palavra, ou alguém, um amigo que senta, conversa, você ali vai ali... Você tá pastoreando, né, de certa ali, forma, né? Então... Na verdade, mano, assim, a pregação dentro do pastoreio, ela é o elo mais fácil, assim. Sim. Porque pregação é técnica. Sim. É óbvio, tem cara que, tipo, tem características que faz com que ele seja um grande pregador. É muito fácil, né? Então olha e fala, mas facilidade. Nossa, o cara faz como ninguém. Mas, no final das contas, é técnica. Agora, você cuidar de gente... Sim, entendeu? Não tem um manual? Não tem. Sim, não tem. Tem evangelista que não é pastor, né? No sentido de pregar. Sim. O dom dele é pregar ali, é o oratório e tal, né? E não tem esse dom do pastor. Às vezes o cara é um grande pastor, mas nem prega bem. Ele prega, mas não é um grande pregador. É verdade. Então não precisa ser um grande pregador. Eu chamo você um pastor, mano. É verdade. E é tão engraçado isso que a gente tava comentando exatamente sobre essa questão, né? Às vezes a gente não entende, tipo, o que Deus quer dizer, porque às vezes Deus fala e a gente imagina mil coisas e é totalmente diferente. Uhum. E, por exemplo, a gente comentando sobre a questão de casais, né? É muito legal você ouvir as pessoas falarem assim, cara, vocês são referência pra gente, vocês são um casal referência. E isso é muito bacana, porque às vezes a gente não tem noção, né, de coisas simples que a gente faz, de conversar, de ter essa comunicação. E é legal, porque assim, tem uma galera de meninas que às vezes já são casadas, que vem, senta, conversa, Rebeca, desde coisas mais simples até coisas assim mais sérias, coisas assim mais bobas, que às vezes tem dúvida e a gente tá ali, tipo, sempre, e aí a gente entende, e com ele da mesma maneira. E a gente entende que, às vezes, esse pastoreio é isso, né? É você estar ali disposto a... É o que o João falou, trabalhar com pessoas, né? Cuidar de pessoas. E isso é bacana, porque a gente foi cuidado, né? Sim, sim. E Deus sempre prepara pessoas, né? Pra cuidar e a gente também tá ali. E é engraçado que, às vezes, a gente passa por processos e esses processos são os mesmos que Deus usa a gente pra abençoar pessoas que estão passando ou que vão passar. Sim, ou, às vezes, né, a gente até chega nesse ponto, sem assim, entender, gente, tipo, nossa, como que... A gente para pra conversar e fala, nossa, lembra daquela situação assim, olha, tá acontecendo com o fulano e tal, veio conversar com a gente. E a gente já sabe o desfecho disso e, sabe assim, Deus... Sim, lá atrás a gente não entende nada, mas Deus viveu trabalhando. Né? É uma forma especial. Eu pego muito gancho. Até comentei o dia que ele veio pra mim, assim, de referência em relação a isso. É o Vini Dias, mano. Porque, tipo assim, ele é um cara que... Ele fala que ele não prega bem. Eu acho que ele prega. Mas ele fala que ele não prega bem. Só que, mano, o cara na mesa, o dia que eu prezei do conselho dele, isso é louco, cara. Do jeito que ele fala, o jeito que ele lidera, que ele faz, eu admiro muito. E o dia que eu fui falar com ele na mesa, tipo assim, foi umas três palavras que, mano, pum,
Abriu a mente. Então, tipo assim, ele precisa saber ser o melhor pregador, sendo que ele tem esse dom. Sim. Que eu, por exemplo, eu não, tipo assim, eu nunca, ninguém nunca falou, mano, nossa, eu conversei com você e minha mente pá nesse assunto. E ele faz isso, então quer dizer, tem como, né? Tem, cada um tem seu chamado. É, por isso que o corpo, né, tem várias funções, né? Se fosse todo mundo a mesma coisa, ia dar um... E o Fiusa, que filma e fala. E fala. Filma, fala, faz artes. Hoje a nossa água tá diferente, né, João? Não é a garrafa. Vocês querem água aí? Eu vou querer. Vamos repor aí? Porque nós estamos... Ó, você que é patrocinador, você tem uma distribuidora de água. Quer mandar pra nós? A gente já tá aqui, está aberto a parcerias, hein? Um abraço aí pro Jairão. Água com gás ou sem, quer, João? Quer mais? Estoque atacadista patrocina. Aí, ó. A geladeira que clama por água. Mas vocês contaram um pouquinho aí de quando vocês se conheceram. A gente quer saber essa história, né, João? A fundo, porque... Segundo a Rebeca, foi amor à primeira vez. Processo até o casamento. Mas como que esse amor começou tão cedo aí, chegou nesse ponto de 11 anos como de casado? Como aguentou, né? Toda adolescência, até casar, vocês casaram com quantos anos? Eu tinha 19. E eu 16. Eu tinha 16, né? Alô? Agora chama de uma forma de prender. Né? Você não morava na rua agora. Agora vamos lá. Cara, polêmica. É. Eita, aí que a gente polêmica. Mas em 1940 não era um problema também, vamos combinar. É. Antes da Segunda Guerra Mundial, isso era normal. É uma história, assim, eu particularmente acho a história muito linda, né? Vamos falar assim. Nossa! Você viu? Então, a gente conheceu muito novo, né? Eu tinha 12, ela tinha 9. Aí a gente ficou naquele... Ela, né? Toda apaixonada, a cara dela. Toda apaixonada. Digo nada. E eu relutando ali e tal. Adolescente. Aí Snowbando. Foi entrando, né? Adolescente. Snowbando. A versão fake e a versão real da história. Cheguei a falar pra ela não perder as esperanças. Acredita? Porque... Depois eu conto. Deixa ele contar. Porque... Eita. Vixe. Você Nossa. Vai contar ainda a sua parte. Né? Então, deixa eu me preparar. Não perca as esperanças. Então, assim, ousado. Pretinho feio. Só tinha cabeça, tadinho. Só tinha cabeça. Parece um formigão. Fale de foca. Mas as menininhas da igreja queriam tocar. Eu falei pra ela não tocar nesse assunto. É um sucesso. Com 8 anos, as meninas de 8 anos na igreja. Eu não queria, eu falei de foca. Mas era assim, foi uma infância bem legal. Foi algo bem, bem interessante. A gente foi crescendo junto. E aí foi tendo esse relacionamento de amizade e tudo mais. Como ela falou, ela morava longe da igreja, né? E o meu pai, todo dia, no final do culto, meu pai era pastor da igreja. Aí o pastor de igreja pequena vai levar os irmãos em casa, né? E tal. A gente morava na chácara, né? Ela morava na chácara, no Universitário, né? Quem conhece ali, Parque Universitário. Hoje é a Glebe Esperança ali. Ah, sim. Mais ou menos. Lá era só café. Plantado, né? Aí tinha um caminho de terra no meio, ela morava depois daquele caminho Nossa, de terra. Pois né? É. Na chácara. Passava a Macedônia. Era um negócio bem terrível. Sitiante mesmo. Não tinha Uber, né? Negócio de Uber de R$6 pra ir pra igreja. Mas não tá. 150 conto. Pegar a bicicleta do Uber, aquelas que freia pedalando pra trás. Mais ou menos pra aí. Aí meu pai tinha um Corcel 2 lá, botava 38 pessoas dentro e saía levando, distribuindo. E aí, assim, a gente foi pegando muita amizade. Como ela morava numa chácara, né? Às vezes tinha alguma confraternização da igreja. E era feito lá e tal. Então, assim, a gente viveu muito tempo essa relação próxima ali e tal. Acho que quando eu tinha, assim, muito tempo entre aspas, né? Eu tinha 12 anos, eu tinha 14, 15 anos. Eu fui pra... 15 pra 16 anos. Eu fui pra Paranavaí. Meu pai foi enviado pra pastorear a igreja Luz do Mundo lá em Paranavaí. E aí a gente saiu ali. Aí foi um drama mexicano. Nossa, a novela ficou interessante. Aí a gente foi, minha família foi toda pra lá. E a gente ficou... Eu, né, fiquei 6 anos lá, né, com a família do meu pai. A gente ficou 6 anos pra lá. Mas nesse meio tempo,
A distância a gente resolveu. A gente? Eu vou contar, viu? A gente aqui. Minha sogra. Ah, sério? Minha mãe. Marrubu, meu marrubu. Na época de MSN, Facebook, a gente trocava ideia, né? Aquela coisa. Orkut. Só Orkut. Amizade. Né? MSN e Orkut, né? Aí a gente trocava ideia e tal. E aí, um dia eu vim para um evento aqui, que era na igreja que meu pai pastoreava. Aí minha sogra, né? Que não era minha sogra até no momento. Então, até irmã, então, como que é o nome da irmã? Maura. Maura. Eita, irmã do Coque. Era irmã do Coque naquela época. Quebrava tudo. O nome não nega. Ela vai contar isso aí. É um mistério, misterioso. É um mistério puro, é. Aí ela me chamou no final do culto. E aí, o que você quer com a minha filha? Quais são suas intenções? Quais são suas intenções? Eu do não nada. Tenho intenção nenhuma. Eu fiquei travado. Isso antes de viajar ou depois? Não, isso eu já tava no meio. Eles vieram num congresso. Num evento. Eu já tava morando em Paranavaí. Volta. No meio me perdi. A gente só conversava online, né? Aí você volta. E aí a gente... Aí eu vim pra esse evento, ela me deu uma pressionada. E aí foi um... Eu acho que foi um start, assim, né? Que eu voltei pensativo para Paranavaí. Eu falei, cara... Qual a minha intenção? O que eu quero na minha vida? Sabe o que eu queria, mas o que eu quero? Aí, assim, volta o filme lá atrás, assim, né? De quando se conheceu. De quando se conhecemos e tal. E, tipo assim... Aí as historinhas, assim, que eu comecei a lembrar, né? Eu voltava da escola, né? Isso quando eu morava em Londrina. Eu voltava da escola de ônibus e eu estudava de manhã e ela estudava à tarde. Eu estudava no Vicente Rijo e eu estudava no Gabriel Martins. Uhum. E o meu ônibus era o mesmo que ela pegava pra ir pro colégio à tarde. Ah, aí, tipo assim, eu descia nesse. Se eu descesse no ponto lá no João Turquino. Uhum. Eu não encontrava ela. Uhum. Aí o que acontece? O ônibus ele ia lá no universitário onde ela morava, voltava no João Turquino e ia embora. Entendi. O que eu fazia? Dava volta no ônibus. Mas, cara, assim, eu não. Mas sabe quando você faz assim? Ah, é? Esqueci de descer. Eu fingi que tava dormindo. Esqueci de descer, mano. É o sonho do Daniel. Mas, assim, falando assim de sentimento, eu não entendia nada. Mas só eu queria ver ela. Ah, é uma amizade e tal, mas eu... Né, já, cara, sentia era alguma falta. Coisa. Uhum. Sentia falta. Não, eu tinha que ver ela, né? Entendi. E aí, beleza. Dava a volta, vi ali... 10 minutos, 5 minutos que o ônibus voltava e descia pra minha casa e ia pra escola. E não falava comigo, tá? Ah, era só ver. Era só... E não falava comigo. Eu tinha que ver ela, é literal. Achei que era tipo... Era só aquele amor platônico. Entendi. E você sabia dessa? Não. Até aí, não. Ah, não sabia da intenção. Não. Você nunca viu que ele te viu. Não, eu via ele no ônibus, mas até então... Nem sabia que ele podia descer antes, sabe? Não, nem me ligava dessas coisas, porque ele era tão chucro, sabe? Bravo. Que eu achava que não. Que não tinha cara bem mais interessante. Tá, por que você era chucro, Gessé? Conta pra nós. Cara, Gessé, até hoje ele é... Gida madeira. É. Eu acho que assim... Não comigo, mas assim, dependendo assim, da situação. Ela me faz ser chucro. Eu acho que por ser filho de pastor... Tudo é pecado, tudo é errado, tudo assim, aquela pressão isso. psicológica, sim. Né? E assim, Google a mente. Assim, eu, pra ela, na verdade, assim, muita gente via que ela tinha aquele amorzinho pra mim, né? Aquela paixão e tal. E eu ficava incomodado, porque, pô, meu pai é pastor, cara, entendi. Meu pai vai me dar uma surra, entendeu? Não, então, o Gessé sempre foi certinho. Ninguém, entendeu? Ele sempre foi o certinho, então... É, então... O que aconteceu, velho? O que aconteceu? Quem desconcertou o seu, tadinho. Então, acho que era muito isso, assim. Aí eu dava essa rejeitada, assim, e ficava ali com o sentimento entendi. Escondido ali, né? Mas aí, na volta lá... Voltando isso, pra história. Voltando lá, quando né? a sua sogra deu start, você lembrou dessas coisas. Aí eu fiquei lembrando dessas coisas, cara. Eu fui vendo que o negócio, tipo e assim. Tinha alguma coisa ali. Tinha. Aí eu. Cara, nossa, foi que legal. Eu lembrei da. Eu lembro exatamente da vez que eu percebi ela, né? Ah. Aí, tipo assim, não foi no Pulo da Tarde da Benção e tal. Controvérsias. No Pulo da Tarde da Benção, que eu olhei ela chegando, tava com a família e tudo mais. E, cara, daí quando eu vi, ela tinha 9 anos, eu tinha, né, tudo criança e tal.
E eu, cara, eu fiquei com a imagem dela assim na minha cabeça. E aí quando e minha sogra vê essa pressão... E tem um louvor, né? E tem um louvor sobre esse... Não é meio louvor. É um louvor. É um louvor, sim. O irmão de Javan. Cantando louvor. A gente tem dois louvor, né? É. Que a gente fala que é nossa, que é assim. É a trilha. Um que ele cantou no nosso casamento. Inclusive, gente, tem um vestido. Tem YouTube? Tem YouTube? Tem. Então, pesquisa aí, casamento de Gessé e Rebeca. Ele fez eu prometer que eu não ia contar, mas eu contei. Estragou, já estragou. É a minha cabeça desse tamanho. O Bira, Bira. Olha lá. Não, cadê não tem. Aumenta o som. Você tá no Spotify, vai pro YouTube. É uma criança casando, olha lá. Tá sem som aqui. Calma. Calma, ô Fioso. Tá sem som aqui, eu falei. 11 anos atrás, gente, pelo amor de Deus. Olha lá. Mas quem que tá entrando? É meu irmão. Rebeca e o irmão dela. Irmão. Duas crianças. É meu irmão que entrou comigo. Parece que tá... Como que é o nome do seu irmão, Rebeca? Mateus. Nossa, mas a cabeça do Gessé mudou muito. Ih, ó, agulha. Pegou. Não, não tem que ter som, não. Cadê a fita? Era a fita. Era a fita. Né? Barbaridade. Aí, mano, ouvindo um... Acho que bloquearam. Eu nunca vi alguém entrar tão devagar no casamento até hoje. Ó, o véio cansou. Quem que é o véio? E daí, ó... Eu que é o véio? Meu grande... Ixi, me pergunte que eu não sei. Quem que é o velho? É o meu jeito que nós convidamos. Eles convidam pro casamento. Passou na rua. Pior que eu não sei. Também não sei. Também não sei. Olha o irmão filmando ali embaixo. Mano, esse aí é o Abner, mano. Acho que ele vai assistir isso aí. Ah, é o Abner desconhecido. É o amigo de infância. Aí. Querido, eu sou. Mano, não pode ter som isso. Fusa vai conseguir. Gissé do céu. Eu digo que ele só tinha cabeça, ninguém. Pegou um fuso de calça curta ali, mano. Aí, agora vai. Ai, mano. Pelo amor de Deus. Olha o celular, olha o tipo de celular lá filmando. Olha só. Antigo, antigo. Câmera TechPix lá atrás, velho. O irmão da Rebeca querendo dar risada. Nossa, parece um Maromba de 2015, 2005. A latina da risada. Parece que ele passou da Malhação direto pro casamento. Não vai dar, né, Léo? Não. Não vai dar o som. Mas, graças a Deus. Você que quer assistir esse casamento meu aí. Meu Deus, vai fumegar essa agora. Música. Mas conta pra nós qual que foi a música. É... Oceano. A primeira eu não lembro o nome. Do cabelo que você fala. Do cabelo? É, que de que você me conheceu. É, isso. É, a música tem uma parte que fala não aqui. Admites. O sol brilhando ali, vi você sorrindo, sem imaginar. Aí, tipo assim, essa música é do 4x1. É do 4x1. E aí, a outra é Não Há Limites. Casamento, tal, Não Há Limites. Ah, tá. Não Há Limites. E aí eu fiquei com essa música na cabeça. É Não Há Limites e Deus Prometeu, as duas músicas. Suave, igual um porco velho. Olha lá, Gessé. Mano do céu. Mano, parece um molequinho de 15 anos mesmo. É, mas tinha 19, tinha 19. É, tá perto. Olha o terno, tadinho. Quase um joelho. Três vocês casaram muito cedo, mano. Muito casamos. Novo. Duas crianças nossa. Casando, a gente achava que não, mas. É, todo mundo falava. Que tá duas procurando? Crianças. É, o público vai ouvir. Ah, entendi. O público vai ouvir. Meu Deus. Olha lá. Meu então, Deus. Põe no seu mic, se prepara, Arthur, que o Fiusa vai. Ah, lá! Agora? Aí. Meu Deus, cara. Isso é rede nacional. Eu queria matar ele. A cara dela. Olha, a voz dela é potente. Oh, o irmão que chamou a gente pra ir na igreja é aquele careca ali, ó. Ah. Manuel. Manuel? Evangelista. Olha só. Essa galera lá atrás aí é do de Paranavaí, a galera que eu conheço lá, uns amigos demais. O cara da Rebeca também. Eu queria matar ele. Dá pra perceber. Eu falava assim, eu falava pra ele, eu vou te matar. Agora eu nunca vi tanto ódio no canal. Ele me prometeu que não ia cantar, chegou na hora, ele cantou. Cara de raiva. Alguém pagou o YouTube. Mas como que tá o
vídeo filme do título pra galera procurar? Pelo amor de Deus. Casamento Rebeca GC. Meu Deus. É fácil. O canal é João de Mel. Pra você ouvir aí o quê? Canal João de Mel? João de Mel. É o tio da Rebeca. Tio meu. João de Mel. É o tio seu e o tio meu. Eu nem lembro mais qual que parte da história que tava. Ah, da música, que é as músicas oficiais. Isso, que tocou quando você percebeu ela. Essa música é legal. Ela fala, crescemos juntos, nada foi, entendi. E tipo, a música que, na verdade, a gente tava crescendo ainda, né? Que a gente casou, era criança, duas crianças. A voz tava e... A voz falhando ainda. Coragem de cantar no casamento. Eu não tive essa coragem. Eu escrevi uma música pra Karina e não tive coragem de cantar, mano. Não, isso foi, também que choveu. Foi tenso. Mas deu tudo certo. Na verdade, a gente nem ia... Isso aí é o outro assunto, é que a história é muito longa, gente. Mas isso é outro assunto, a gente nem ia fazer festa, nem nada assim. Na verdade, a gente não ia casar nessa idade, né? É. A gente ia esperar um pouco mais. E aí, algumas circunstâncias nos fizeram casar, né? Alguns contratempos que a gente teve. A gente começou a namorar e nosso plano era conquistar alguma coisa e tal, e... Mas namoro de crente não pode ter muito tempo, né? E não foi pecado que eu ia falar isso, gente. Não tá um elefante no meio da mesa. Não foi gravidez. Ah, bom. Eu tava contornando aqui, ó. Não. Procura, Maia. Não, na verdade, a gente tinha um propósito de casar virgens dois. Entendi. E nós dois casamos virgens, né, meu amor? Glória a Deus. Então não foi ainda esse que todo motivo. Mundo achando que não, mas nós casamos virgem. Então não foi esse motivo, né? Mas assim, foi. A coisa foi acontecendo, a gente entendeu que era o momento, porque. Enfim, é uma história meio complicadinha, a gente não vai expor assim. É íntimo, então conta pra nós. Mas assim, foi muito interessante porque Deus proveu tudo, cara. Desde o momento, enfim, é só pra mim voltar lá. Que a gente resolveu casar, né? Só pra mim voltar lá, quando minha sogra deu essa pressão, eu comecei a lembrar disso e tal, e aí... Cara, despertou aquela chama, assim, de paixão, né? Uhum. E aí, lá em Paranavaí, eu ainda comentava com os amigos meus. Falei assim, nossa, é uma coisa totalmente impossível na minha cabeça. Eu tô morando aqui em Paranavaí agora, não sei qual é o rumo do meu pai, porque meu pai sendo pastor dessa forma, né? Meu pai foi levado pra Paranavaí porque era uma igreja que se uniu à Igreja Luz do Mundo e tal. E a gente foi praticamente, assim, pra levantar a igreja lá e tudo mais. E aí a gente não sabia. De repente, daqui 3, 4 anos, vida de pastor tá em outro lugar. E aí eu ali na adolescência ainda, fiquei, né, o que a gente vai fazer, né? E aí eu ficava com isso aí, um amor platônico e tal, nunca vai dar certo e tal, não tem como. E aí começou a ficar sério o negócio. A gente falou, não, mesmo à distância, a gente conversou assim e tal. E aí, como que a gente vai fazer, né? Qual que é a nossa intenção realmente, né? E aí eu comecei, cara, foi a primeira vez que eu assumi, assim, pros meus pais que eu gostava de alguém, assim, nem eu era criança, assim, eu tinha muito medo, cara, tinha muito medo do meu pai e minha mãe. Na reação, cara, meu pai e minha mãe... Minha sogra é da revelação, gente. Meu pai e minha mãe é do coque, cara. Rapaz. Meu pai e minha mãe, assim, como meu pai sempre foi pastor da Igreja Luz do Mundo, hoje tá um pouco mais, não vou dizer liberal, porque talvez, mais, né? Bom, tranquilo. Pode suar, né? mas já disse. Então, assim, antes, cara, era assim, eu fui usar uma bermuda depois que eu casei, porque eu a Rebeca me deu. Eu que comprei. Eu desviei ele. Olha, assim, eu disse ele usar ainda na rua, que ele só queria usar dentro de casa. Com medo da mãe dele. Perna branca. Perna branca. Nunca tinha visto isso com sol. Não, então, tipo assim, eu era... A igreja era bem fechada nisso daí, então... Cara, eu era daquele jeito que dormia de calça jeans e quase de terno, porque no meio da madrugada chegava um irmão pra orar e aí meu pai tinha que abrir a casa lá e não tinha jeito. Então, a vida no colégio, foi mais ou menos era assim. Crentão mesmo? Cara... Tipo, ou via Racionais, que tem esse problema aí. Cara, tinha, assim, uma vida meio dupla, mas... Quem nunca, né? Mas assim, mas cara, sempre falando que eu era cristão e tudo mais. Tinha uma,
Tinha uma época de adolescência que tinha umas baladinhas aqui na cidade. Aí, povo, não, vamos lá pra um rolê, não sei o quê. E eu, não posso, tá, minha religião não permite. Mas, assim, era mais tranquilo, assim. Só era bagunceiro, bagunçava demais, né? Bagunçava mesmo. Mas, assim, era... Assim, a história foi, da minha cabeça, mais ou menos essa, né? Foi longa aí. Mas, assim, tem mais coisa. Mas aí chegou ao ponto que a gente decidiu começar a namorar e tudo mais. E aí foi tudo acontecendo. Aí do tempo que a gente começou, decidiu a namorar e casar. Ela já tinha 16 anos ali. E aí, cara, deu 11 meses. 11 meses a gente casou. Namoro? 11 meses de namoro, a gente casou. À distância das, ainda. Descobriu as intenções. Descobrimos as intenções. Uhum. E descobrimos que queríamos ser adultos, né? Porque eram duas crianças. A gente achava que não, assim, falava pra todo mundo assim, não, que a gente tá pronto, tá preparado, a gente é maduro, né? Suficiente. Só Deus sabia. Só Deus sabia no primeiro ano o que aconteceu, assim, muita loucura. Mas assim, mano, foi tempo, acho, mas deu bom. Eu casei com 23, com 19 e 16, é. Cara, é loucura. Maturidade, assim, gigante. A gente não indica. A gente não indica pra galera fazer isso. É muita maturidade, sim. Responsabilidade, assim, né? A gente não para analisar as consequências das coisas. A gente, cara, e esse é só o tempo que faz a gente raciocinar. É vivência mesmo, é viver, começar a viver, ter experiência de vida mesmo, né? Quais os principais erros que você acha que vocês cometeram? São contáveis. No primeiro ano. Cara, o primeiro ano, assim, era... Falta de diálogo. Falta de diálogo, assim. Depois que a gente começou a entender... Essa questão de diálogo mesmo, que a gente começou a sentar pra trocar ideia mesmo e entender que, cara, não tinha volta, né? Porque a gente brigava muito, porque era, cara, imagina dois adolescentes, né? É como se fosse um namoro ainda, né? É, e no assim, casamento a Rebeca tava com aquela cara. Imagina só. E a gente, como a gente fez muito. É, muito no improviso, por exemplo, a gente decidiu casar. Deu 30 dias, a gente casou. Um mês e 15 dias. Um mês e 15 dias, certinho. A gente casou. Nossa. E aí, aquilo ali que vocês viram no vídeo, cara, a gente não pagou nada. Deus, assim, proveu, tipo, tudo. Deu o irmão lá, sabe, vou dar isso, vou dar aquilo. Não, vocês não vão fazer festa? Não, vai fazer festa sim. Nossa. Vamos lá fazer uma festa, vamos fazer não sei o quê. Resumindo, convidamos lá, acho, 250 pessoas. Nossa. Cara, foi loucura. Essa decoração foi o quê? Churrasco? Aí. Não. Foi churrasco. Eu irmão Dorival ainda que fez. Grande Dorival. Grande Dorival. Saudoso Dorival. Saudoso. Assim, cara, já lançava muita... entre nós? Sim. E a gente foi muito abençoado, cara. Aquela decoração da igreja ali era coisa, tipo assim, pra ficar... Na época, você olha, a impressão que é um pouco antiga, né? Que é antigo mesmo. 11 anos atrás? É, mas, cara, na época era coisa assim de primeira, entendeu? Uhum. Há 11 anos atrás. E salão de festa também. Cara, a gente pagou... R$120, porque a irmã... Hoje é a nossa vizinha, né? É nossa vizinha, Noêmia. Ó, gente, Noêmia. Decoração de casamento. Olha aí. Cara, tem tudo lá. R$120, hein? Quebrou a firma da Noêmia. E ela falou assim... Ela falou, cara, eu vou abençoar vocês e tal. Eu tô vendo que vocês estão passando dificuldade aí, mas eu quero ajudar vocês e tal. E a gente foi ver quanto ficaria, né, pra gente fazer a decoração. E ela falou, não, eu tô com aquele vaso ali parado ali, ó. Conserta aquele vaso ali, tá, e zero. Fica por isso. Cara, R$120, consertou um ou dois vasos lá. E, cara, ela fez além daquilo que a gente pediu. Que a gente pediu só a decoração na igreja. Aí ela ainda perguntou pra gente, vocês têm talher, as coisas lá no salão de festa? Como é que tá lá? Eu falei, olha, não sei como é que tá. Ela foi lá, levou tudo. Talher, taça, não sei o quê. E um monte de coisa assim. Foi muito... Muito além daquilo que a gente esperou, né? As nossas condições não dava. 45 dias pra você arrumar um casamento. Nossa, não dá nem pra pensar. Você sabe. Você sabe. Então, assim, foi... Cara, foi muito... A gente ganhou várias coisas, assim, sabe? Foi muito bom. Foi muito bom. Melhor que o Jordson ainda só foi salgadinho em pé ainda. Pra ir mais rápido, então, mano. Então, mas churrasco. Mas foi legal, cara. Assim, foi... Nossa, foi coisa assim... A gente casaria de novo, né? Mas... É, a gente tá pretendendo aí. Vai ter umas coisas aí. Chama nós pra tomar um lanche. É. Opa! Mas é isso aí. Da minha parte, eu acho que... Agora vamos para a história verdadeira, né? A história sempre é, né? A mulher sempre tem a história verdadeira. Com certeza. Então, na verdade, assim... Eu vou resumir, porque ele já contou bastante coisa. Eu falo demais. É, de quando ele foi pra...
Quando ele estava aqui ainda, que a gente estava conversando, ele ia na minha casa, na chácara. O Gessé não joga bola nada, tá, gente? Ele não. E ele ia na minha casa pra jogar. Ele não assiste jogo. O jogo do Brasil, você vai passear com o Totó. Ele não assiste, ele não. E ele ia lá em casa pra jogar bola comigo. Entendeu? Então aí foi essas coisinhas a gente ia. Ia lá e tava, ficava em casa, ficava brincando. E a galera, os jovens da igreja... Minha mãe sempre foi muito receptiva com jovens, até hoje. Uhum. O negócio dela é a garotada em casa, fazendo bagunça. Então, ela gostava muito. E aí, ia todo mundo pra lá. E aí, quando... Ela gosta de uma bagunça mesmo. Minha mãe gosta. E aí, quando... Para, menina. Só tá essa. E aí, quando ele foi pra Paranavaí... como eu disse, né? A primeira vez que eu vi ele, eu já me apaixonei. Então, eu falava assim, eu orava. E eu era a irmãzinha do manto naquela época, tá? Hoje eu sou menos do manto, mas eu era. Olha só. Eu era a irmãzinha, andava com as irmãzinhas da tarde da benção, né, Gessé? Cabelão, meu cabelo sempre foi comprido. Não fazia sobrancelha. Não fazia nada. Andava com aquela saiona de véuzinho. Não sei se vocês se lembram, mas era só Jesus pra ter misericórdia. Meu Deus. Até hoje. Tem uma lá ainda. E daí, quando ele foi embora pra Paranavaí, eu comecei a orar. Entrei num propósito e orava todos os dias de madrugada. Deus, eu quero ele. Deus, eu quero ele. Deus, eu quero ele. E essa era a minha oração. Deus, eu quero casar com ele. Deus olhando assim, que essa pirralha. O que eu tô querendo? E até uma dica, viu, gente? Porque acho que foi a Grazi que contou no podcast dela falando que ela orou, né? E pediu pra Deus exatamente como ela queria. Eu não orei e pedi exatamente como eu queria. Mas eu orei e falei que eu queria ele. Ela já sabia quem era. O CPF tava lá. Exato. E aí eu fui orando. Moral em recesso. Que isso, viu, cara? E aí, quando a primeira vez que eu contei pra ele, quando ele ainda tava aqui, que eu gostava dele, antes da minha mãe fazer tudo isso, eu cheguei nele e falei assim, então, eu queria contar uma coisa pra você. Dele, o quê? Eu falei, eu gosto de você. Daí ele olhou pra mim e falou assim, não perca as esperanças desse jeito. Nossa! Por isso que eu falo que mas ele é por isso que você apaixonou. Por isso, cara, que tá e as meninas, igreja, tudo. Sim, falava assim, não, você não vai ter chance com ele, não. Porque as meninas tudo, né, bem vestida, arrumada. E eu era a única do City, pé de Todd. O Gessé apaixonou. Tinha onde correr. Quem não gosta de um todinho? Mas aí foi assim. Aí quando ele foi pra Paranavaí, eu continuo orando. E aí no dia que ele veio... E minha mãe sabia que eu orava todo dia de madrugada. Aí no dia que ele veio pro evento, minha mãe grudou ele lá. E grudou mesmo, assim. Colocou ele na parede e falou pra ele. Falou, quais são as... E eu fiquei com tanta raiva, porque eu não sabia onde eu tinha minha cara de vergonha. E minha mãe, assim, falou, não, tem que parar com isso, porque a minha filha tá acordando todo dia de madrugada, tá sofrendo, não tá comendo, porque ela fica pensando em você. Então, se você não quer nada, você já dispensa ela do... Aí ele, mas eu nem tenho nada com ela, tipo assim, né? Uhum. Enfim, e aí foi assim, daí quando ele voltou pro Paranavaí, a gente sempre conversava, e tal. E daí teve um dia que... Ele não sabe essa história, eu vou contar agora, minha gente. Nossa. Teve um dia... Exclusivo, filhozinho. 30 anos depois. Uma grande revelação. Teve um dia que uma amiga que é nossa em comum ainda hoje, a Nayara, lá de Paranavaí, ela me ligou e falou assim, eu preciso te contar uma coisa. Ela o quê? Ela falou assim, meu, o Gessé, ele tá apaixonado. E eu, nossa, eu fiquei com raiva. Eu falei, apaixonado por quem, né? Como assim? Eu aqui orando, Senhor, e eu questionando Deus. Eu aqui orando e ele é apaixonado? Ela falou assim, ele tá apaixonado por você. Ele vai ligar pra você e vai contar. Nossa. E ele não sabia que ela já tinha me contado. Aí ele me liga. Então, eu queria te contar uma coisa. Porque você sabe, assim, que eu nunca ia falar eu te amo pra uma pessoa que... Eu não amasse, ele sempre deixou isso muito claro. Uhum. Que isso pra ele era uma coisa muito importante. O eu te amo deveria ser falado realmente pra quem ele amava mesmo. Faz sentido. E aí ele me disse... Aí ele me ligou pra me falar isso. Ele falou assim, que ele me amava, que ele não conseguia... Olha, amor já? Não sabia como que era viver tanto tempo longe, mas esse sentimento tava correndo ele e tal. Não sei viver sem você. É, tipo isso. E que ele ia vir pra...
pra pedir, né, minha mão em namoro e tal, e enfim, aí... Que isso. Aí começamos a conversar por torpedo, cara. Nossa, mano. Gastava mais que eu. Não, e o meu celular, assim, a minha família não era muito bem de vida, então a gente não tinha condições. Minha mãe tem 4 filhos, então pra manter pra todo mundo, só eu tinha celular lá. Nossa. Então não tinha condições. Aí o que ele fazia? Eu ligava pra ele a cobrar. Ele atendia e a gente ficava conversando. Ou ele retornava. Loucura. Aí, no final do mês, a conta dele vinha. Não, eu tinha um planinho lá que era. Eu trabalhava numa empresa de estética automotiva, né? Aí meu patrão me deu um chip, né? Que era da empresa lá. Ah, fica aí e tal. Só que descontava ele em mim, sabe? Ah, beleza, hein? Tudo que eu gastava, descontava ele em mim. Cara, era 300 e poucos reais. Cara, isso há 11 anos, 300 e poucos reais de torpedo. Você tinha que pagar pra empresa. Aí vinha, tipo assim, descrito na conta, né? Uhum. Na fatura, todos os torpedos exorados. Assim, nossa, aí meu patrão chegava e um livro assim, toma aqui. Valinho. Cara, muito torpedo. Ah, tinha conteúdo também? Não, só horário. Pelo amor de Deus. E aí o primeiro presente que ele me deu foi um celular. Ele falou, vou te dar um celular e pra receber o primeiro salário positivo. Não, ficou mais barato o celular. Mais barato. Comprou um celular, um chip. Salário mira 140, ganhando 300. Loucura. Mas foi benção, assim. Ele fala do casamento, né? Um mês e 15 dias. A gente teve uns problemas familiares e aí a gente teve que... Uhum. Mas assim, cara, foi... A gente fala que até isso, hoje a gente vê que foi tudo por Deus. Porque a gente brinca e fala assim, se nada disso tivesse acontecido, se nada do que aconteceu, né? A gente não sabe se a gente teria casado, né? Então, Deus sabe de todas as coisas. E foi assim, nosso casamento foi uma bênção. A gente brinca que o casamento em si, o mês e 15 dias, a gente ia casar só no civil. Quando a gente resolveu casar, a gente ia casar só no civil. Uhum. Não, vamos casar, então, pra gente... Né, se ajeitar, e é isso que a gente quer. Não, é isso que a gente quer. E aí a gente falou, não, vamos casar. Aí um irmão da igreja falou assim, não, Maura, não deixa eles casarem só no civil. Eles vão casar, a gente vai fazer uma festa. Não, a gente sabe de toda a história, sabe de todo o sofrimento que eles passaram, a gente não vai deixar. A gente vai fazer eles casarem bonitinho, certinho. Uhum. E aí minha mãe falou assim, vou ter que sair de ruim, só que eu não sabia dessa história, minha mãe me contou depois. Não, vou ter que sair de ruim. Daí minha mãe falou, chegou nele e falou, você só vai tirar ela daqui se você fizer festa. Ela é minha única filha, então vai ter que ter tudo. E aí foi o pastor da igreja que assumiu depois do meu sogro. Uh-huh. Falou, olha, eu vou dar pra vocês o local. Você vai, ele me levou em duas chácaras, falou, ó, você escolhe qual das duas você quer. Vê lá. Aí a outra irmã falou assim, não, a gente vai dar comida. Aí dois irmãos ainda brigaram pra dar o bolo. Ai, porque os dois queriam fazer o bolo. Então assim, aí teve a galera dele de Paraná, aí da igreja. Um dos nossos amigos íntimos mesmo, né? Que é o André lá de Paranavaí também. Que foi que ajudou lá e... É, nosso casamento só teve coca, tá, gente? Então foi do coca. Isso aí. Foi assim, um negócio muito. Se eu já fosse seu amigo, eu ia fazer um backdrop pra você. Você tirar foto lá. E foi assim, algo muito. E ele tem raiva de mim até hoje por isso, porque ele deu os refrigerantes da. Não posso contar isso, né? Pode, agora você pode. É sua família, querido. Eu acho que eu sei dessa história. Eu não sei, então conta pra nós. É audiência brasileira também, não. Esse amigo nosso, ele deu refrigerante da festa, cara. É. Assim, Coca-Cola. Caro, cara, é caro, não tem? Sim. E assim, encheu um freezer daqueles horizontal, assim. E aí a festa foi acabando e tal. Festa de crente, não tinha muita... Como hoje, né? Não tem pista de dança, nem nada. Foi só uma festa. Coca-Cola sem álcool, né? Uhum. É, agora sem álcool. O povo comeu, vai embora, né? Uhum. Aí o povo acabou de comer e tava indo embora já. Aí tá sobrando Coca-Cola. Nossa, família do Gessé, viu? Ai, ai, ai. Cara, eu vou falar pra vocês. Chegou minha família lá e rapelaram as Coca-Cola. Esse amigo meu não sobrou nenhuma pra ele levar. Olha. Ele que pagou tudo. Rapaz, não tomou nenhum. O cara não levou nada embora. Não, ele tava assim, esperando. Mas sobrou muito, tipo assim, sobrou, cara, sei lá, uns 40% do que ele deu, sobrou. Sabe? Tinha muito, cara. Nossa. Tinha muito. E aí foi levando de fardo, cara. Juro. Assim, e eu assim, meio bestão, mano. O que que tá acontecendo? O mais saqueando o casamento. E o mais engraçado é que, tipo assim, a família que a gente nem tinha contato, sabe? Tipo, meu. Só foi. Não, foi. Chega por aqui.
Se não, a festa de Natal vai ser só vocês quatro. A gente não tem mais contato. Tá tudo bem. Ah, então cita nomes. Melhor não. Melhor não. Tio Pedro, tio Marcos. Sempre tem. Vocês falaram um pouco dos desafios, né, do primeiro ano aí de casado. Eu acho que é legal falar na prática pra galera, sim, né? Porque tem gente que às vezes, ao mesmo tempo que a gente sempre incentiva, né, jovens, sim, a namorarem pra casar, não é casar por casar, porque é uma, sim, decisão muito séria, né? Sim. Então contem pra gente, assim, como que foi essa fase de adaptação, as coisas que talvez vocês fizeram, que hoje vocês olham pra trás e falam, oh, se tivesse feito de forma diferente, teria sido melhor. Fora o fato de que, assim, hoje a gente tem o PG, por exemplo. É. Tem gente estudando o assunto pra gente, uhum, se reunir, pra ele falar, ó, acontece isso, isso, isso. Você precisa... Vocês foram totalmente nesse curso. Tem curso, cara, hoje, né? Tem curso. É, não, assim, foi na loucura mesmo. A gente casou, a princípio, por conta das circunstâncias, a gente foi morar na casa dos meus pais, né? Da minha mãe, a gente ficou... Por quatro meses, né? Exato, daí a gente alugou uma casa e tal, daí foi embora. É, e assim, foi muito. Imagina um casal recém-casado e morar na casa da sogra, né? Nossa. Na casa dela. E assim, eu com a minha mãe ali dentro ainda, então, tipo, na minha cabeça eu não casei, né? Sim. Tipo, tava na pra casa, mim só né? trouxe tudo alguém igual. Pra morar comigo, então tá tudo igual. E demorou pra gente conseguir. Pra mim, né? Consegui assimilar isso. A gente só foi assimilar mesmo quando eu... Deu uma vontade de usar uma piano. Bateu o pinico. Né? Bateu. Não é do palho. Aquele barulho. Não é do palho. Então, assim... Mas o desafio, assim... É o que eu digo. A gente não aconselha... Né, igual a Rebeca falou. A gente não aconselha o namoro muito cedo. O casamento muito cedo. O namoro ali com 15, 16 anos, cara, é complicado porque fisiologicamente o corpo não vai pedir coisas que você não tá que, cara, apto pra... E se segurar. E você não tem... É, cara, você não tem estrutura, você... Mas ainda vai... mais cedo, né? Só tinha cabeça. Não tinha estrutura. Cuidado pra esse caminho que a gente tá caminhando. Solta. Deixa aí. Não, deixa eu terminar. Não coloca pra fora. Vai levar uma cadeirada não da perna. Aí falamos mal de alguém que falamos mal. Nossa, que alívio, mano. Vencemos até aqui. Como tá todo mundo postando, não tem problema. Não tem problema, tá no hype. Me dá imagens. Então, assim, a gente não aconselha porque, cara, é um desafio muito grande. A gente acha que a gente... A nossa fala... Nossa cabeça engana muito a gente, cara. Nosso coração engana. Não, eu tô preparado, eu consigo sim. Não, a gente... Cara, eu sou maduro, cara. Para e pensa. Olha, de repente, a vivência de alguém mais velho aí que tá casado há mais tempo. Cara, pergunta como foi. Que nem você falou, tem cursos hoje, tem pessoas, né, que orientam e tudo mais. Hoje é muito mais acessível isso, né? Sim. Isso é muito bom, cara, porque lá atrás a gente foi totalmente no escuro. E assim, dois imaturos dentro de uma casa e a gente ali, cara, brincando de casinha, sabe? Uhum. Porque tudo novo, aí desafio número um ali, eu acho. Cozinhar. A Rebeca até descobriu... Hoje. Até hoje é desafio. A Rebeca descobriu que aos seus 16 anos ela estava casada e todos os dias ela teria que... Fazer comida. Fazer comida e limpar a casa. Olha só. Ela entrou em crise, descolou. Sério? Cara, você não tinha que fazer isso a vida inteira? Você não tinha pensado nisso? Não, eu fazia na minha casa, mas assim... Era, ajudava, né? Ajudava. E a questão do cozinhar que ele falou, cara, até hoje eu sou uma negação. Eu cozinho, não, faço o básico do básico, mas assim... É porque eu não tenho, eu não sou aquela gosta, pessoa que ama cozinhar, eu não gosto. O Jessé já gosta, então assim, em casa quando pra é mim, uma coisa diferente... Ai, meu Deus, mais um! Mais um, o Dinha Graça estão aí, ó, também. Pra tá filho, aí. Eu chamei ele lá, eu chamei ele em casa, fiz uma janta pra ele. E comer, hein? E a gente comeu, hein? Como diz a Karina, comemos bem. Falido. Quando quiser, é só ir na casa do Marcon. Não, comer bem? Nada de cozinhar pra mim. A volta não teve. Entendi. Calma, glória da segunda casa vai ser marca da primeira. Olha, irmã do Coxa aqui, voltou. Chegou, irmã. Salema até desmaiou ali. Salema até acordou.
Não, mas caiu, é verdade. Isso daí eu te interrompi, pode terminar. Não, pode falar, eu estava falando mesmo. E é realmente essa questão de cozinhar não é um dom pra mim, não. Eu só faço porque eu preciso, mas. Uhum. Mas assim, outras coisas que foi, acho que um dos problemas maiores que a gente teve é. Como eu era muito nova, eu não tinha noção nenhuma, a questão dos ciúmes. Isso daí foi uma das principais que a gente brigava muito, né? O Gessé sempre foi muito assim, de conversar com todo mundo, de dar risada, pastor, brincalhão. Então, cara, você tem que chegar na igreja e conversar com todo mundo. Uhum. E eu, minha mãe sempre me criou muito mais fechada, reservada. Então, assim, não era muito de conversar com todo mundo e tal. E aí eu chegava num lugar, vi o Gessé com um monte de risadeira. Nossa, aquilo pra mim era o auge. Risadeira. Não, mas era verdade, gente. E era uma coisa assim que pra mim era de outro mundo, assim, sabe? Coloca a cara que ela fazia quando viu o Gessé conversando. Acha aquela carinha. E aí, tipo. Era pior isso. Um pouco, viu? Não, por isso que a gente achava que a gente era muito criança. Chegou num ponto que a gente, tipo assim. A gente a gente estragava qualquer rolê, assim. Não, mas a gente ia comer um lanche depois do culto. Ah. Dava 10 minutos, aí fechava a cara, a gente brigava no olho, brigava. Assim, e ia embora. Só que assim, tem um amigo nunca meu foi... que briga quando sai pra comer, porque ele funga. Ai, meu Deus. Mas só funga quando tem que funga. Eu fui comer uma vez pro Dio e a Gabriela ficou brava porque ele tava... Aí ele chega e ela falou pra ele: nossa, o João não para de fungar. Ele: eu só fungo quando tem que fungar. Mano, aquilo foi. Isso é toda hora. Aquilo, nunca achei que eu ia ouvir uma frase: eu só fungo quando tem que fungar. Dito isso, acabou a briga. Mas tava nesse estágio de sair, brigar. Brigava demais, brigava muito. Mas assim, tudo que a gente. É claro que cada. Se a gente for colocar aqui, tem um milhão de coisas que a gente foi acertando, né? Foi ajustes, assim, que a gente foi fazendo. Mas, de tudo, a gente entendeu que a gente não tinha volta. Cara, Na verdade, a gente fez a gente fala que fez um pacto, né? Nós fizemos... a gente fez um acordo que, assim... Primeiro, a gente falava muito no começo de separar. É. Assim. Aí a gente fez esse acordo. A partir de hoje, a gente casou... Casamento é um só, nós entendemos isso. A família é a prioridade. Então, assim, é isso que a gente decidiu. Então, a partir de hoje, a gente não fala sobre separação. A gente não tem essa hipótese. Nós não temos. Então, nós vamos lutar o máximo que a gente consegue. Para que não vire aquela bola de neve. Então, a gente vai conversar. Aí foi a questão que a gente entrou. Não, vamos ter diálogo. Então, se não gostei, não vamos fazer na frente de ninguém. Chega em casa, senta e conversa. Olha, não gostei disso, não... Mas ser sincero. E um entender o outro. Porque, assim, às vezes... eu falo, eu não gostei. E aí ele, mas é uma coisa tão besta. Mas eu não gostei. Ou vice-versa. Então, assim, a gente sempre sentava e conversava. E esse não tinha que ser só pra mim, né? Não tinha que ser só confortável pra mim. Sim. Por exemplo, ela não gostava e pra mim tava tudo bem e ela não tinha que mudar, só ela mudar, parar de ser ciumenta, porque não, cara, eu tive que, né, depois de um tempo eu fui entendendo que eu tinha que dar um passo pra trás também e entender. Cara, eu tenho que sair desse ambiente, né? Eu vou me privar? Cara, eu tive uma decisão, a gente teve uma decisão de casar e agora a gente é uma família aqui. Então, se for para abrir mão de algumas amizades, a gente vai abrir momentaneamente, às vezes até a gente entender o contexto, até a gente formalizar tudo isso, a gente poder, né, assimilar tudo isso. Entender que poder, formalidar, né, com todas formalidar, as situações. Entendeu? Então, assim, foi muito, muito necessário o diálogo, né, que ela tá falando. E além de tudo isso, a gente também fez um acordo de não dormir brigado. Então, a gente... Aconteceu qualquer coisa. Ano, a gente vai sentar, a gente vai conversar. A gente não vai dormir enquanto a gente não sentar e resolver o que... Porque, assim, a gente... filho de pastor e tal, e eu convivi muito tempo com meu sogro. Então, eu entendi. A gente via isso, né? Meu sogro sempre falava. Vocês deitarem juntos, Deus precisa estar habitando naquele lugar também. Porque Deus não habita só na sala, não, Deus habita em todos os lugares. Então, a gente precisa que ele esteja presente. Então, a partir do momento que a gente deixa a oportunidade lá pro inimigo agir, dorme brigado, aquilo ali só vai... causando mais coisas. Então, a gente fez esse acordo também de não dormir brigados. Então, era um dos... E isso foi o que nos ajudou bastante, né? Ajudou muito. Foi, assim, aí conversa, diálogo e, cara, sentar na mesa pra comer. É aquela questão, assim,
Vai comer, vai jantar. Vai jantar onde? Cara, jantar na mesa. Sentar na mesa pra comer. Uhum. Tá em, só os dois? Não, só os dois comer. Trocar uma ideia e tal. E assim, isso foi muito importante. Foi muito importante pra gente. Quando a gente começou... quando nós começamos a descobrir isso, assim, a importância de cada coisa, esses ajustes, assim, acho que foi muito importante pra gente. No primeiro ano ali, até os 3 anos de casados, foi muito ideal isso pra gente. Mas o primeiro ano, principalmente, né, a gente ainda nessa fase de adolescência ainda, né, vamos dizer assim. Mas a gente foi sendo forçado a amadurecer muito rápido. Aí, cara, assim, sentar, conversar, vai pra igreja, ela... viu alguma coisa ali, ficou desconfortável, eu já olhava pra ela, tá desconfortável, vamos mudar aqui. Eu já chegava nela, ó, eu sei que você não gostou, mas depois a gente conversa e tudo mais. E aí, que nem ela falou, né, filho de pastor, cara, com 16 anos, lá em Paranavaí, eu já tava em Paranavaí, eu era líder de jovens, por exemplo. E aí, jovens adolescentes, né? Filho de pastor, você sempre tá com alguma coisa fazendo. E aí, cara, 16 anos eu era líder de jovens, então... aquela galera de adolescente, assim, 12, 13, acostumado, 14, 15 anos, mano. Todo mundo ali, cara, e vem pra você e pergunta e vai, depois do culto. Então ela pegou esse, sabe, ela teve esse choque, porque eu morava em Paranavaí, então quando a gente casou, ela morava aqui em Londrina e ela foi pra lá. Então era uma realidade, pensa, né, ela saiu de adolescente, um monte de casa, um monte de gente que ela conhece, pra um lugar que ela só conhecia a minha família. Pra viver a minha realidade, né? Sim. Então, assim, foi, cara, foi ajustes. E uma das coisas também que foi bem chocante pra gente foi quando a gente casou, a gente foi morar com a minha sogra, né? E por eles serem pastores, então toda hora tinha gente, toda hora. E aí a gente tinha acabado de casar. E aí hoje eu sou mais tranquila, mas eu era muito chata. Então eu ficava dentro do quarto. Chegava a gente, eu nem saía pra cumprimentar, porque eu ficava com tanta raiva que eu queria ter eu e ele ali no nosso momento. Né? A gente não atende os membros da igreja. E aí foi quando a gente sentou e conversou: não, a gente precisa arrumar um canto, porque não dá. Tá dando, né? E minha sogra, cara, eu falo assim que minha sogra é minha segunda mãe, porque eu não tenho que reclamar. Minha sogra é uma bênção de Deus. Não tem aquele famoso ditado de sogra e nora, não, mas a gente se dá muito bem, meu sogro também. E eu falo que eu preciso dela, o que ela precisa, a gente sempre tá ali, sabe? Inclusive, ela tá com as crianças. Inclusive, ela tá cuidando, sogrinha. Mandar um salve, minha sogra é uma bênção na minha vida. Eu falo que Deus prepara até isso, né? Uhum. Deus prepara até isso. E quando que foi que vocês voltaram, né? Porque hoje estão aqui em Londrina, né? Na Bleia, né? Na Bleia. E até então nós estamos aí na Luz do Mundo e Paranavaí. Como que foi esse processo? Essa volta. Pra chegar aqui. Deixa eu tentar resumir, porque se vocês não cortar, a gente vai ficar falando. Então, eu ao todo fiquei 6 anos lá. A gente casou, a gente ficou um ano e pouquinho lá, né? Dois anos. A gente voltou em 2000, a gente voltou no comecinho de 2015, janeiro de 2015. Nossa, não faz tanto tempo, né? E aí, assim, foi todo um processo. Meu pai, na verdade, a gente já tinha o desejo de voltar. Por questão de oportunidade de trabalho e tudo mais. Paranavaí é uma cidade com 80 mil habitantes, né? É uma cidade pequena. Tem um shopping, gente. Escada rolante, só pra subir. Da praça de alimentação, e na hora só de você sobe, descer, você tem que descer pra escada normal. Quem sobe tá até hoje lá. Desce na escada caracola. Ou no elevador. Cara, o cara preso pra sempre. Nossa. Então, assim, é uma cidade bem... assim, é pequena, porque é uma cidade que não... Toda vida você olha, ela tem 80 mil habitantes. Nunca muda, né? Mas, assim, foi um tempo muito bom, cara. A gente fez muito amigos lá, assim. A gente tem muitas amizades lá. E, assim, mas foi 2 anos ali que a gente, né, tentou de tudo, trabalho e tudo mais. Quando a gente casou, a Rebeca ainda estava estudando, né? Ela fez o curso técnico. Ensino médio ainda. Eu fiz o técnico integrado, então ainda estudei 2 anos. Dois anos. E você trabalhava do quê, Jess? Eu trabalhava na estética automotiva. Sabe, polir um carro regente. Não quero dizer nada, não. Quando você vai abrir seu próprio negócio de estética? Então, cara. Chama nós, eu entro como investidor. Aí, ó. Só pra tirar o dinheiro. Faço um Pix 300, você entra no serviço. Então, assim, tem essa experiência aí também, muito legal. E assim, eu trabalhei o tempo todo que eu morei lá, eu trabalhei com isso, né? Já cheguei lá com 15 anos ali, já fui trabalhar com isso. E aí a gente casou, e lá assim, a gente vivia razoavelmente bem. Essa profissão é bacana, lá era bem valorizado e tudo mais, mas a gente queria
fazer uma faculdade, queria voltar, né, para cá, a cidade que a gente cresceu e tudo mais, né, oportunidades melhores aqui. Enfim, aí a gente decidiu retornar. E aí deu bem, bem certo que a gente decidiu voltar. A gente falou assim, uns 3, 4 meses de voltar, vamos voltar. Aí meus pais também decidiram voltar. E a gente voltou a família inteira, né? Aí minha irmã também, tem uma irmã casou lá, né, com um rapaz de lá. E voltou com ele também. Ele veio pra cá, veio também. Trouxe ele, né? Você e ela? Eu e minha irmã. Isso aí é minha irmã. Meus pais são casal de filhos, né? Uhum. E aí minha irmã casou com o Henrique, né? E hoje ele é pastor da Luz do Mundo. Do João Turquino. Que meu pai era pastor lá. Que então, legal. Assim, cara, é um rolo. Ciclo sem fim. Então, assim, é bem bacana a história, é bem legal. E a gente voltou em 2015. E aí foi que a gente foi morar próximo da minha sogra, daí no caso. Lá no Jardim Nova Esperança. Daí a gente deu uma desvinculada da minha mãe, que aqui a cidade é maior, né? Uhum. Então, Paranavaí não. Paranavaí é um bairro do lado do outro, então você vai de a pé, né? Mas lá você já tinha um casa separada ou não? Sim. Já tinha. A gente morou 4 meses com a minha mãe, daí depois entendi. O restante. Aí já 4 meses dentro do quarto, que não saía. Porque eu era chata. Aí a gente foi morar. A gente morou em duas casas, né? Alugadas lá e tal. Foi legal, foi um tempo bem, bem bacana. E aí, a gente, voltando pra cá, a gente foi morar perto da minha sogra, que era no Jardim Nova Esperança, lá na Zona Sul, né? E aí, meus pais voltaram lá pra igreja João Turquino e tal, e aí, né, desenrolaram a história lá, e meu cunhado hoje é pastor lá, bem, bem bacana. E aí, cara, só que eu voltei com um pensamento, assim, preciso... Deus trabalhando no nosso coração, assim, né? Na verdade, né? Porque o Gessé, ele fala assim, meio... Mas é que assim, Gessé cresceu... Nasceu e cresceu na Luz do Mundo, então... Só que assim, eu sempre fui eu sou a única nora, né? Mas a nora desviada, porque entendi. Eu queria usar calça, eu queria cortar cabelo, eu queria usar shorts, eu queria fazer luzes, fazer unha, essas coisas. E a igreja da Luz do Mundo, antigamente, eles eram bem mais rígidos com isso, né? É Luz do Mundo, não Luzes do Mundo. Exato. E meu sogro, ele sempre foi bem conservador com isso. Uhum. Então, assim, eu ia pra escola de saia, não podia usar calça, então tinha todo esse... E aí, quando a gente veio, a gente até conversou. Falou assim, eu falei pra ele, ai, pra mim não dá mais esse negócio de só ter que ficar usando saia. Eu já não tava gostando mais. Aí eu sentei e falei... Não foi esse o motivo principal. Pelo jeito, se nós usasse saia aqui... Não tinha essa conversa. Não, essa conversa existia. Não, mas é que foi juntando N situações. Era frio, né? Na Holanda, né? Holanda, como é que é? Escócia. Na Escócia, ela nem tem essa... Na frente. Não, e aí foi juntando N situações e na verdade, assim, Deus sempre falando pra gente sobre chamado, sobre Deus nos levar pra lugares diferentes. E é engraçado que, tipo, com eles, com o restante da família, sempre foi todo mundo junto, sim, né? Sim. E com a gente sempre foi algo específico, diferente, separado. E aí foi quando a gente foi... Nisso tudo que a gente fala, a gente talvez esquece de falar, mas a parte que... Isso tudo com muita oração, com muita... Sim. Sabe, assim, buscando sempre a Deus e direcionamento. Até pra casar mesmo, a gente, sabe, foi pra monte, foi pra tudo quanto é lugar, e jejum, e não sei o quê. E assim, sempre buscando o direcionamento de Deus, Deus foi preparando tudo. Pra gente voltar pra cá, assim, foi... Cara, foi tudo acontecendo tão automático e a gente fala assim... Surgiu um trabalho pro meu pai aqui, e uma pessoa queria que ele fizesse, meu pai é pedreiro, né? E aí eu falei, pai, vamos embora, eu faço o serviço junto com você, vamos lá, a gente se ajuda lá e eu vou me ajeitando pra lá até a gente conseguir definitivo, né? E, cara, foi muito rápido, assim, daí, e Deus falando que era um tempo novo pra gente, né? Sempre, né, falando pra gente, assim, específico, que pra nós seria um tempo novo, né, Deus ia nos levar pra lugares diferentes, pra terras diferentes, pra povo diferente. Uhum. E assim, a gente viu muito isso, cara. Quando a gente chegou aqui, eu falava pra Rebeca que... Ela sempre falava assim, minha sogra era da Assembleia, lá do Nova Esperança. E aí minha sogra, nossa, quando a gente chegou... Chamava a gente, vamos ficar aqui comigo. E aí assim, eu falava assim, pra mim sair da Luz do Mundo, Deus tem que mudar meu coração. Gessé sempre foi muito assim. Porque
eu sou até trabalho, assim. Às vezes eu entro num trabalho, às vezes já até era, me, cara, assim. Às vezes até me tá me fazendo mal, assim, mas eu não consigo circular, sabe? Assim, eu fico ali batendo a cabeça, assim. Então, aí na igreja ali foi mesmo, cara, não, eu vou ficar à luz do mundo e tal. Eu nasci aqui, vou morrer aqui. E, cara, mudei pra. A gente mudou pra Londrina, Deus mudou meu coração assim completamente. Foi muito engraçado. A gente até foi em algumas igrejas do mundo aqui pra gente voltar. Né, achar uma pra gente ser membro e tal. Mas, cara, o coração não. E aí teve um sonho, ardia, né? Assim, né? Teve um sonho, a gente orando muito a Deus, pedindo pra Deus direcionar, pra que a gente fosse fazer a vontade dele mesmo. E aí o Gessé até. Aí, pra você ver como que Deus ele é tão fiel, né? Porque eu já falava pra ele, não, eu quero ir ali naquela igreja da minha mãe, porque eu gostei dali. E aí ele falou pra mim, a partir de hoje a gente não vai em nenhuma igreja, a gente vai orar, porque eu não quero ficar visitando. Porque se a gente ficar visitando, a gente vai achar, coração, vai se apegar à pessoa e vai achar que aquilo ali é Deus que tá falando. Daí eu falei, tá bom, né? E aí a gente começou a orar, e aí Deus deu um sonho pra ele. Conta o sonho. Fala aí. Ele não lembra mais. Fala aí. O TDAH atacou. Só você dormir agora. Ele tá esperando 10 minutos. Ele, ela não vai falar pra mim contar. Forcendo. E aí, no sonho, ele disse... Na época, ele tava num lugar e aí disse que tinha dois caminhos. Um caminho era um caminho escuro, ele não enxergava nada. E no outro caminho tinha uma luz lá no fundo. E aí, ele disse que... na hora, ele não entendeu. E aí, o pastor... Na época, era o pastor Renato, lá da Luz da Assembleia. O pastor Renato convidou ele pra cantar num congresso. De jovens, né? E aí, ele foi nesse congresso. E eu não tinha vindo ainda, né? Não, você tava... Eu tava pra vir, não sei, porque, uma coisa porque assim. Porque eu vim em janeiro, né? Aí eu vim, e aí... Minha sogra já morava ali no Nova Esperança. E aí, por exemplo, culto, assim, eu ia às vezes com a minha sogra e tal, em algum lugar, ela me chamava. E aí ela falou pro pastor lá... Você cantava? É, meu genro canta, não sei o quê. A sogra sempre vai pra sogra. A sogra vai botar na parede, desde sempre. Eu acho que minha sogra falou pro pastor Elis que eu pregava. Agora tudo faz sentido. Agora tudo faz sentido. Caramba. Aí ele me convidou pra cantar e... Cara, assim, não conhecia. Eu conheci a Assembleia lá de Paranavaí, que também é totalmente diferente daqui. Assim, na época, né, que a gente veio, assim, é totalmente diferente. Ritmo, é claro que muda, né? É região mesmo, né? É cultura ali do local. E aí, cara, quando eu fui cantar nesse congresso, a recepção da Assembleia, cara... É totalmente diferente. É totalmente diferente, assim, sabe? É uma igreja de bairro lá, né? Tudo mais, mas o pastor, a família do pastor, eles me abraçaram de um jeito, assim, que... Que, assim, foi surreal, assim. Eu olhei, cara... É aqui. Não vem, então, é coisa diferente. Uhum. Só que ele ainda relutava, sabe? Ele ainda relutava. Mas aí Deus foi direcionando tudo. E aí, quando eu vim de vez, a gente foi pra igreja, foi lá. E a gente sentiu que realmente era ali, que era o lugar que Deus queria que a gente ficasse. E aí, lá, Deus foi trabalhando e fazendo... Foi, a gente foi um tudo, tempo, assim, a gente teve uma mudança de chave. Muito, porque... A gente entendia, eu falo por mim, né? O Gessé vai dizer melhor por ele, mas eu por mim mesmo. Eu estava dentro da igreja, mas eu não entendia qual realmente era o significado. E aí, ali, eu consegui entender muita coisa, sabe? Essa questão de... Falando sobre ministério mesmo, sobre ministerial, o chamado. Sim. Você vai vivendo e vai... Deixar a vida me levar e tal. E Deus vai fazendo coisas que você não vai entendendo. Mas aí, uma hora ou outra, você consegue conceituar isso, né? Entender. Sim. Cara, Deus tá nos direcionando pra algo, né? E foi ali que Deus foi levantando, assim. Por exemplo, eu mesmo na igreja, foi lá que eu comecei a trabalhar com as crianças. E aí, entender que eu gostava daquilo. Participava do louvor lá. Que daí, na época, o Gessé entrou como líder lá. E a gente tava junto, tava nos jovens. Eu só não tava no circo de oração. Mas no resto, eu tava tudo. Abandonou mesmo, senhor. Aonde o homem pisa, ele é líder. Alguma coisa aí. MJ quer. O Baldo. Aonde ele senta na mesa, ele é o dono. Ele não divide a sua glória. Mas foi um tempo assim de muito aprendizado pra gente. Eu falo que estar na Assembleia hoje mudou muito. E a gente brinca que... Pra nossa família, quando a gente foi pra Assembleia, a gente ficou como meio conhecido como desviado. Porque a família inteira é da Luz do Mundo, né? Então, né? Aí a gente saiu e, tipo... E aí é totalmente diferente, né? Eu não sei que modéstia pode ser... Com certeza já falou, mas é Assembleia de Deus Missão mesmo.
É, sim, Nova Esperança. Vocês devem ter falado aqui. Não, eles só falaram Nova Esperança. Não, a gente só falou Nova Esperança. É, a Assembleia lá do Nova Esperança, na época era o pastor Renato. Hoje ele tá lá no Romana, né? Mas ele não tá como pastor. Ele era um pastor missionário, daí veio ali pra igreja, ficou um tempo ali. Uma benção. Nossa, sabe? Pastorzão. Nossa, aprendi demais com ele. É, muita coisa, me deu muita oportunidade, assim, ali dentro da igreja mesmo, né? Então, assim, já cheguei nessas missões aí, né? De cara, não tem um grupo de louvor na igreja, vamos montar um grupo de louvor. Rapaz. Você vai ser o líder do louvor. Assim, vai. Sempre agora, assim. Você toca alguma coisa? Cara, não toco um violão, mas dá pra tentar fazer alguma coisa. Cara, botei um violãozinho lá e... Ele foge de tocar. Porque eu não desenvolvi nessa parte. Nessa área, mas assim, fazia, a gente fazia um louvor lá e, sabe, foi um tempo muito bom, cara. 2015 pra cá, e a gente foi, a gente começou a ajudar no... Todo o ministério, né? Gessé era quase... Depois que daí o pastor Renato ficou um tempo, depois ele... saiu. E aí... Cuidado. Esse quase, ela engasgou. Entendi. Não, aí o Gessé quase virou até com o pastor da igreja, porque ele fazia tanta coisa na igreja. Coisa, né? Tipo, era tesoureiro, era do... Ainda bem que hoje em dia ele parou, né? Nossa, ele fazia tudo na igreja. Ele fazia muita coisa. Era tesoureiro da igreja, era... Não, mas é verdade, fazia tudo. Uma época eu fiquei com o líder de jovens também, e também líder do louvor da... Ajudava nas crianças, e vivi enfiada dentro da igreja. E aí isso foi uma rotina bem complicada também, porque a gente, de um tempo isso começou a ser maçante pra gente, né? A gente vai começando a filtrar e tal, né? É um soco aqui no... A gente vai começando a filtrar e tal, pra tentar, né, assimilar, porque igreja de bairro, né? Tem essa necessidade, né? De ter pessoas que agarram o negócio ali. É quem faz, e faz geralmente faz muita coisa, né? Geralmente faz muita coisa. Então a igreja do centro não muda muito. Muda tudo, cabeceira. Sempre aí. Então foi um pouco menos também. Porque o paulista ali, rapaz, foi doideira também. Então, tipo assim, aí pra gente foi um tempo muito bom. Muito bom. Aprende mesmo. Aprende muito, né, mano? Aprende demais a conta, sabe? A gente... Mais aprende do que, assim, a gente ensina. A gente acha que a gente ser líder é pra ensinar, é pra estar ali, pra motivar o pessoal. É também, mas, cara, você aprende demais, muito, entendeu? Quando eu saí do Paulista, foi a frase que eu falei, foi essa. Agradeço os irmãos aí, porque eu vim achando que ia ajudar vocês. E fui eu que saí ajudado, né? Eu que aprendi. Exatamente isso, sabe? E foi um tempo pra gente amadurecimento no casamento, né? Casamento. Porque daí a gente assumiu tanta coisa na igreja e tinha que conciliar a igreja com o casamento, né? Com tudo. E vieram... A mais novinha não, mas a primogênita já tava nesse meio aí, né? Ou não? Quando a gente mudou pra cá, no primeiro ano, ela... Ela veio. Ah, foi depois de 3 anos de casado que a gente teve ela. Então não foi o pecado. Só lembrando. Revelada agora. Ou ela segurou 3 anos no ventre. Só pra não passar essa vergonha. A criança já saiu no ensino médio. Cara, é tanta coisa pra contar que a gente tá... Se vocês não interromperem, a gente fica... Não, mas aí que é bom, história. E vocês ficaram Nova Esperança até vir pra Sete ou não? Foi. Ah, eu acho... Não sei porque eu pensava que vocês tinham ido pro União. Não sei por quê. Cara, União, Califórnia... É tudo meio misturadão lá. Cara, todo mundo acha que eu... Por causa do Dinho, né? Todo mundo acha que eu é do Califórnia. É que a gente tinha o grupo da região sul. Grupo de louvor. O grupo de louvor era eu, você, o Dinho... Era o Dinho. A Nath. É esse grupo da região sul. Na verdade, assim, a gente começou... A gente entrou em 2015 lá, né? Aí em 2017, ali a gente começou... Como eu fazia parte ali da liderança do Ministério Jovem e tal, e a gente tinha as reuniões para fazer os eventos da região, né? Porque tem muito isso ainda, mas antes da pandemia ali era muito ativo, né? Acho que era mais ativo ainda. Era mais forte, sim. E aí o Silvio, né, começou a... Cara, Silvão. A gente começou a pegar junto ali com o Silvio e ajudar em algumas coisas. Aí o Silvio, na época, e o Tiagão lá do União, Thiago Silva, né? Acho que é Silvio. Zagueiro, né? O Thiago que veio aqui, ou não? O Thiago veio aqui. Do Neon 4. Não, o Thiago... O outro Thiago, né? O Thiago que é ministro de louvor lá no Neon 1.
É, ele, cara, umas ideias malucas ali, mirabolante, a gente conversando com o Silvio e tal. Cara, a gente podia montar um grupo de louvor misturado nas congregações pra gente atender os eventos da região, né? Seria legal fazer um grupo misto e tal. Aí a gente criou o grupo de louvor da região sul, 2017 isso. Aí, cara, foi assim, uma mistureira de gente, Dinho, o Bodão... É, o foi, Bodão era o único que era da Central, né? É, o Bodão, tava, ele, acho que ele veio pra Central um pouquinho antes. Mas ele mora lá no região sul. Ele mora, acho que até ele morava, hoje, né? Acho que no Vale Azul pra lá também. E assim, a gente... O Bolô tava ou não? Não, o Bolô não tava, não. Né? O Max tava, né? É, o irmão dele. Aí, assim, cara... Bolô era um pequeno gafanhoto. Na época. E assim, cara, foi um tempo bem legal. Que daí a gente... É, misturou tudo, cara. Aí, aí como o Dinho tinha um Redenção, né? E aí o Redenção começou a misturar com o louvor da região sul. Porque o Abner, que era a guitarra do Redenção, veio tocar. O Max, que era baixo, veio tocar na região sul. Então foi uma mistureira, assim. Daí quem olhava pra mim, você é do Califórnia, né? Não. Ele era do União. Pra você chegar aí, foi pro União. É bem isso, assim. Foi bem legal, cara. Daí foi um tempo muito bom. É, o grupo tá meio parado hoje, mas tem lá o pessoal continuando ainda. Legal. É, mas assim, muito bacana, cara. Muito bom. E eu fui descobrir uma coisa, que esses dias eu fui... Não sei, esses dias a gente tava vendo o vídeo dos projetos antigos, né? E eu vi que você foi no Projeto Lux 17. Sim, eu falei, nossa, cara. O Gessé tava... Nossa. Que ele aparece bem na frente do vídeo. Com cabelo. É, eu falei, nossa, eu nem lembrava do Gessé aqui no projeto. Pois é, cara. Esse vídeo. É o Projeto 17. Obrigado, meu Deus. Muitos vídeos comprometedores. Cara, eu fui. Foi o primeiro projeto que eu participei lá na União. E eu participei de tudo, porque a galera da região lá foi liberada pra participar do momento do evangelismo lá. Uhum. Né? Quem não tinha feito inscrição pra ir lá pra Chácara da Receita, né? Isso. Na época, poder participar lá. Mas eu fiz inscrição, daí eu fui lá pra Chácara da Receita. Participei. Cara, foi surreal, assim, um negócio que eu nunca tinha participado de algo assim, né? De tamanha grandeza, assim. Eu acho que. Foi um negócio muito louco, assim, na minha cabeça, no meu ministério. Acho que abriu, assim... Ainda mais se não fazia tanto tempo que você estava na Blair. Não, né? Fazia 2 anos, né? Uhum. A gente já acharam isso. Já me acharam ali, já. Cruzeiro tá... Olha lá. Achou, mano do céu. Já tava melhorzinho, tá? É melhor do que o casamento. É só uma cena, eu lembro. Só tem uma cena sua no vídeo? Ele nem sabe, nem sei, cara. Mas eu lembro dele dentro do momento de culto, que aquele culto que foi o Cleverson que pregou. Foi. Nossa, foi brabo, hein? Mano, você é louco, o Cleverson. Eu acho que ele nem conseguiu pregar. É, acabou no meio. Ele faz que. Falou 10 minutos, assim... Mano, foi bruto, mano. Você perdeu isso aí. Cara, foi loucura. O manto, velho, desenrolou. Loucura. E assim... Você tava, Rita, também? Não? Tava grávida, ela não tá... Ela tava grávida nessa época. Tava e grávida. E aí, cara, foi muito especial pra mim. Foi o primeiro projeto que eu participei. Depois eu não consegui participar. Até a gente vir pra Central, que eu não consegui participar demais. Aí eu participei, o próximo que eu participei foi de Dourados. Foi o primeiro contato com a Central, assim, que você teve? Foi no Projeto Lux? Foi, cara. Foi aí que nasceu a sementinha. Cara, nasceu a sementinha, mas assim, eu não imaginava vim pra Central. Eu sabe quando você tem aquele... Um amor platônico, né? Você olha e fala assim, cara, olha que legal, né? Tem crente lá também. Tem crente lá. Tem crente. O pessoal é gente como a gente. É. E assim, foi o primeiro contato que eu tive, assim. Eu olhei, assim, os caras cantando lá, o Gabriel que tava fazendo louvor. Uhum. E o pessoal... Acho que tinha um Matheus que fazia... acho que é Matheus, hein? Fazer violão. Ah, o Felipinho. Felipinho, o Sadraque. Isso, cara. Galera. Brunão. Nossa, inventou lá. E assim, pra gente de congregação, a gente olha, traz repertório pra igreja, traz tudo. É legal, né? Então, assim, cara, pra mim foi muito bacana. Tive essa experiência aí de participar do primeiro projeto que eu participei lá. É, eu lembrei, eu vi o vídeo e falei, nossa, o GC, mano, não lembrava do GC. Aí que eu associei com União. Não sei se tinha alguém do União perto de você, alguma coisa tinha, assim. Tinha, então. Era... É porque... Eu acho que tinha, o Thiago. O evangelista foi no União também. Isso, foi. Então, tinha alguém do União, todo mundo tava no União. E eu conheci bastante a região ali também. Aí o pessoal vira e mexe perguntava alguma coisa pra gente que era da região ali. Pode ter sido. Então, isso. Acho por conta disso. É que ele foi o guia, por isso que você não tá confundindo. Não achou, ele era o guia. Só tem aquela do início. Do início? Então, não agora sei. Ele aparece. Era uma do culto, mas eu não lembro. Do culto de sexta, né? O primeiro dia, né? Foi de sexta. Foi de sexta, eu acho. Ah, deve ser aí, ó, no meio da galera, vai ter o GC pulando. E tem toda a galera aí. Não, foi massa, mano. Pô, era assim. Tudo novinho. Tudo novinho. Procura um cara com a... Todo mundo olhando a tela do Fuse. Procura um cara com a...
com uma, uma camisa azul e uma gravata. Olha lá, o Felipinho, olha lá. Ô, Brunão, velho. Nossa, mano. Brunão parecia que era o João. Ah, esse aí é o Thiago. Ah, ali é o Thiagão. Thiagão. Sadracão. Olha o Benício. O PHS era a mesma coisa. Volta no PHS. A Ju. E a Alessandra tá chorando desde esse dia. Ela nunca mais parou de chorar. Ali, ó. Não, aquele ali, ó. Olha lá, ó. Já vi o GC aí, ó. Era o GC ali? Não. Ali, ó, ali, ó. Ah, cadê? Ah, Jesus, Jesus, ali. Vai passar, vai passar. O Jesus. Não, o GC. Ah, não, Jesus. Meu Essa Deus. Música é braba também. Vocês desenterram. Nossa, o Fiozeiro aí editando esse vídeo aí de madruga. O povo comendo tomate. Já acabou o culto, já. Já acabou, já, né? Acabou o culto. Mano, então eu não sei, é algum frame que eu vi. Mas tem no comecinho, comecinho aparece. Pode ser. Olha lá, olha o cabelo. Olha lá. Olha lá. Eu tinha cabelo, mano. Ele tinha cabelo. Tá registrado. Então, mas, porque o Vini Dias, ele mostrou ontem no PG uma foto dele de bebê e ele já tinha as entradas aqui. Você não, você foi. Não, o Magneto foi. Virou agora mesmo. O Magneto. Ele não parece o capacete do Magneto. Trairagem. Jamais me olharão com o mesmo nome. É o M, certo? Uma das hashtags já tá aí, ó. Ele igual o Marçal, faz o M, né? É verdade. É, se você quer assistir também esse vídeo do projeto, tá lá na playlist do MJ, né, Fiozeira? Ministério Jovem, o canal do MJ. E vamos chegar então na vinda pra Central, né? Tipo, nasceu aí a sementinha, mas como que foi? Quer falar? Eu falei muito. Não, pode falar. Eu vou complementando. Eu já pisei no pé de você umas três vezes. Você tem lembrança? Amei a perna. Você me ajudou. Sou Jonas. Depois ele, ó, eu te pago salgado. A perna do homem tem 15 quilômetros. Então, aí a gente... Cara, mesma coisa. Direcionamento de Deus, assim. A gente mudou pra... Lá pra perto da minha mãe, lá. Na verdade, a gente foi pra casa da minha mãe. Morar novamente na casa da minha mãe. A gente passou algumas dificuldades financeiras. É, falando bem abertamente, né? A gente passou algumas dificuldades financeiras e tal. Na época, eu tava com problema de saúde. Tava com uma hérnia e tal. Uhum. E aí, não tava com dificuldade de... Ela riu. Eu que segura, minha hérnia quase estourando também. Ele foi pela metade, ela. Eu tive uma hérnia. É que tá sério dela que essa cor, cara. É muita história essa hérnia. Eu fiquei 2 anos e meio com essa hérnia. É uma hérnia inguinal, sabe? Inguinal aqui na barriga? Não. Na virilha. É no inguinho. Se tossir, ela brota ali. E cara, daí tipo assim, voltando da história. Não, até o hérnia cor de véio, né? Até o Vitor Maestro operou da hérnia. Só que o Vitor Maestro é um idoso com 17 anos. Idoso, um corpo de... Então, mas foi isso. Aí eu saí da empresa que eu tava trabalhando aqui e tal. Claro, saí da empresa que eu estava trabalhando. É bom. Só o Italo Luciano que vai lá entregar a demissão. Muito bom. Aí eu acabei não conseguindo mais trabalho registrado por conta dessa dificuldade e tal. Enfim, a gente passou. Foi uma história longa, a gente passou algumas dificuldades financeiras e foi. A gente foi morar na casa da minha mãe novamente. É, e a gente foi pra Cambé, minha mãe morava em Cambé, lá no Jardim Ana Elisa, ali, divisa com Londrina. Uhum. E aí ficou bem difícil, porque, cara, dava 20 quilômetros pra Igreja de Nova Esperança. Só que eu, na minha cabeça de sempre, não saio de onde eu estou. Mas antes disso, a Desirê foi ministrar lá na igreja, no, acho que foi no Congresso de Jovens. Isso. E aí Deus usou ela, chamou a gente... Ela, cara, sempre gente, que é sempre incrível. Que existe alguma mudança assim na nossa vida. E aí ela ministrou sobre Ana deixando Samuel no templo. E aí ela falou para Deus usou ela para falar para nós que era um tempo novo e que a gente precisava cortar o cordão umbilical. Se desprender. A gente precisava, assim como Ana entregou Samuel, a gente precisava fazer isso. Só que foi direcionada literalmente, porque o Jessé, ele não queria. Ele falou, não, é aqui, mesmo lá em Cambé, a gente ia. Só que assim, a gente já não tava com situação financeira boa. E pra ir direto, era muito difícil. Era muito. E aí tinha que depender do meu sogro, coitado. Meu sogro congregava na época no Guilherme Pires, né? Ele congregava longe também. E aí a gente pegava carona e ia e tal. Ou deixava a gente lá e aí ficava esperando. Aí acabava o culto, ficava só a gente na frente da igreja esperando ele. Então assim, foi um sofrimento
foi um processo bem difícil. E aí Deus usou ela pra falar isso pra gente. E aí ela falou que Deus iria direcionar o melhor caminho. A gente não imaginava que seria central. É, a gente não passava na cabeça, na verdade. E aí, quando a gente mudou pra lá, a gente começou a ir... Eu, né? O Gessé não ia. Eu comecei a ir, o Gessé... Ele é igual o bichinho da Era do Gelo lá. É eu nasci nesse buraco, eu vou morrer nesse buraco. E aí eu falei, não, vou ver algumas assembleias aqui perto, né? Só que eu fui... Não, Deus não testificou, não. Não confirmou. Não. As irmãs estavam de saia. Não, não, e o pior que foi engraçado que daí um dia... Eu não vou dizer qual é, né? Mas assim, uma das nossas assembleias, eu entrei, eu estava de calça. E eu cheguei e sentei lá na frente. Alerta. A hora que eu entrei, até a hora que eu sentei, as irmãs olhando de cara feia. Eu falei pra ele, nunca mais eu volto nessa igreja. Essa não é uma das nossas. Essa não é. Ai, menina, o vento se... Vai ter que cortar essa aí, já marca o horário. Tá aí um negócio que não vai ter que cortar. É, gente, ou mas é corta isso, ou vai ser cortado. Não, e aí foi bem complicado. Aí a gente foi orando a Deus, pedindo direcionamento, né? É, a gente começou a participar de alguns cultos aquí, cara. Tipo, eventos a gente já participava, né? Uhum. É, a gente veio no culto da 4, a gente veio nos cultos grupo domingo também. O grupo, né, da região sul veio cantar algumas vezes também. Veio cantar algumas vezes aqui. E assim, pra gente foi criando aquilo ali, né? E aí, cara, a gente, a princípio, a gente ia vir só pra ser aquela passagem, sabe? Ah, vamos desvincular ali do Nova Esperança e vamos ficar na central. Até. Calma, Gessé, deixa eu vamos até acabar o microfone com a Arthur desse tamanho também. É, vamos ficar na central até a gente decidir ali pra onde a gente vai, porque tá dentro da nossa igreja ainda, né? Vamos pra central. Cara, daí. A gente pegou gosto e aí não deu certo. Não deu certo, deu pra sair. Mas teve também um processo, né, da galera que quando a gente resolveu vir pra central mesmo, porque assim, você que já foi de congregação, você sabe, quando fala vai pra central, o povo fala vai morrer. Porque as pessoas têm uma visão muito diferente. E a gente tinha essa visão de que na central. Falava pra gente assim, não, vocês vão lá, vocês não vão fazer nada. Eu falei assim, mas é exatamente isso. Eu não quero fazer mais nada. Doce ilusão. É pra lá mesmo. Mas assim, o pessoal quando lá... Quando tava saindo, chegaram em nós também, a gente despediu da igreja, abraçou o pastor, pá, obrigado. Aí saindo o cara lá fora. Ô, irmão Mara, desviou, tá indo pra central por quê? É, bem isso, as pessoas tá pensam em isso. Tá em pecado, todo mundo, mano. Eita. Exatamente. E as pessoas acham, né, que tipo, a galera da central não tem Deus, né? Não é tipo, crente. Não é crente e tal. Errado não tá, mas só falar pra eles os outros, né, meu? Isso aí que é vergonha, né? Mas vamos parar por aqui. Mas essa é a realidade, porque quando você é de congregação, é aquilo que a gente já falou. É, você tem que estar fazendo alguma coisa. Porque, sabe, o seu chamado, você tem que estar ativo. Não, cara, se eu estiver na intercessão ali, participando dos cultos, participando de algum ministério, estando ali, claro que você não vai ficar, né, desigrejado, sem fazer nada. Assim, não, eu posso ficar lá na minha casa. Não, não é isso. Mas você estando ali ativo em intercessão e tudo mais, cara, você tá cultuando, você tá adorando a Deus, né? E, cara, era isso que a gente queria. Porque a gente tava numa rotina frenética, né? Sim. A gente ficou até 2019 ali na Assembleia lá Nova Esperança. A gente veio pra cá há 5 anos. Pouquinho quatro, depois anos. Começou a pandemia, né? É, quando a gente veio, já logo começou a pandemia. Aí, cara, ele tava frenético, assim, né? Muita coisa fazendo. E a gente queria exatamente isso, sentar no banco, assistir o culto, assim. Não ter que me preocupar lá com o som que tá... Sabe, que não tá assim, playback do irmão que não pega. Playback do irmão deu problema lá, alguma coisa assim. Instrumento que não tá... É, então a gente buscava isso mesmo. Ficar um pouco mais tranquilo, assim, entender que, sabe, né? A gente precisava de um tempo pra cuidar de nós, família, né? Assim, da família e tal. E isso foi bom, né? Foi bom. Depois entrou a pandemia e tal. Vocês ficaram um tempo sem fazer nada, assim? Tipo, só sim, descansando? Até porque a pandemia, tipo assim, deu uma segurada. Todo mundo desacelerou, né? Então, quem era novo, né? Sim, então, todo mundo desacelerou. Chegou em 2020. Cara, foi... Na minha cabeça, 2019. Foi no final de 2019 ali. A gente já começou a frequentar bem, aí... É, porque na primeira ceia de 2020 foi quando o pastor Elias anunciou a gente. Isso, que a gente já mas tava a gente na já tava ali um... Só que a gente já tava ali já uns um quatro tempinho, meses, pelo menos, a gente já tava vindo bastante. Eu não sei quando que eu lembro do GC, mas nessa época... Antes da pandemia... Não, tava exatamente ali, parado lá atrás, sentado. E a gente sentava sempre no último banco, cultuava e ia embora, porque a gente... Não conhecia ninguém também, aí a gente queria ficar ali mais no nosso cantinho mesmo. É.
ao mesmo tempo que... Queria, não queria. A gente queria, né? Tipo assim, né? Que uma galera recebe e tal. A gente queria estar junto lá. Que a gente via todo esse movimento. Que lá atrás, às vezes... Hoje a gente tá num ritmo diferente também, né? É, não vou dizer que é, hoje é maior o ritmo ou é menor do que lá atrás, né? Mas é diferente, né? Pós-pandemia. Sim, com certeza. Né? Antes da pandemia. A gente via toda aquela movimentação, tinha aquele desejo de estar... Nossa, cara, quero estar ali com aquela galera, ajudando, fazendo alguma coisa. Mas a gente queria também ficar ali quietinho, né? E aí foi esse meio termo. Daí depois chegou a pandemia, a gente foi ficando, né, e tudo mais. Aí, conforme foi vindo a pandemia e tudo mais, a gente começou a... Tomar vacina. No finalzinho, né? Tomar vacina. Usar máscara. Uma dose, duas doses. Aí, acho que foi finalzinho ali de... Logo quando começou a reabrir a igreja, aí a gente... Eu comecei a ser chamado ali, a Ana Laura começou a me chamar pra fazer junto com ela. Foi bem nos cultos finais de ano ali e tal, que a galera tava viajando, né? Quem canta aqui? Procurar um. É, aí a gente... Ela viu o vídeo do casamento. Ai, meu Deus. É esse cara que eu precisava. É esse aqui. Aí, cara, foi muito bacana. Daí ajudei ela em alguns cultos ali, foi muito legal. Não imaginava, cara. Loucura. A última coisa, assim... É de coração mesmo. A última coisa que eu esperava era estar, sabe, cantando lá na frente, assim, na sede, cara. Não, eu não imaginava isso, assim. Não tinha noção que isso ia acontecer. Somos dois. Então, depois viraliza, então. Agora cantando domingo. Agora cantando domingo, os dois cultos. Todos os domingos. E back vocal. Viraliza, então, não ia ser. Viraliza, então, cara. Surreal, assim. E foi acontecendo tudo muito rápido, né? Tudo muito rápido e... Deus vai colocando as coisas no seu devido lugar, né? A gente sempre diz que a gente vai deixando Deus trabalhar e Deus vai direcionando a gente. E, mano, assim, sem palavras para o que Deus fez depois que a gente veio aqui para a Central. Foi o tempo de pandemia, foi terrível, né? Acho para todo mundo, né? Foi bem complicado. A gente vai se esfriando. Mas, cara, quando a gente voltou... Aí depois também teve eu ajudava a Ana Laura em alguns momentos, mas eu não estava inserido... no Ministério de Louvor, nem nada do tipo, né? Só como apoio mesmo. É, mas aí depois veio o Felipe, né? O Bodão. Uhum. Aí, cara, a gente tá com um projeto aí do A4 e tal. Vem ajudar a gente, que a gente já se conhecia lá do Louvor da Região Sul e tal. E aí, cara, aí foi cair de cabeça ali no A4, band ali. E aí foi indo. E aí, firmou. Até agora. E foi aí que nós conhecemos daí. Acho que ele chamou você, eu, depois chamou... Isso. Chamou você, depois chamou depois eu. Depois foi você, depois um tempinho ali. E, cara, foi da hora conhecer esse gordinho aí. E agora caiu na nossa mão a liderança. E o bom do Gessé é que nós não precisa nem falar. Mano, eu mando os memes pra ele, não precisa nem escrever embaixo. É uma coisa complexa. Tipo assim, você tem que. Ele só escreve. Já entendi. É a resolução do negócio. Não precisa falar muito, nós se entende. A liderança deu muito tempo. E tem dois Ministérios de Louvor dos Jovens, isso, né? Ou não? Como tá? Então, agora já vai sair quando? Não sei. Ah, então. Vai sair sábado? Mano. Hã? Vai sair sábado? Não, é semana que vem, né? Então vai ser um grupo só. Sábado a gente vai anunciar isso. Que? Na verdade, sábado vocês já anunciaram. Já anunciamos. Olha, isso. Fizemos uma reunião. Sábado passado. Olha aí. Sábado passado. É. Sábado passado nós fizemos uma reunião. E spoiler, hein? Primeira mão pra gente aqui que tá na mesa. A gente tá na mesa, então vai ser um grupo só. Finalmente acabar a divisão. Vai chamar competição. MJ Louvor, né? Olha que nome criativo, MJ Louvor. Muito sugestivo, cara. Cadê a mídia desse Ministério Jovem? Logo novo, não é logo novo. Está pronta, né? Bonita. Vai ter uniforme. Top de linha. Vai ter tudo. Esses dois aqui, eles não só falam mal da vida dos outros. Eles fazem alguma coisa também. Tem que produzir. Vai ter o que mais? Fala aí, anuncia pra galera, pô, já vai estar sabendo. Quem não vem no culto, ó, né? Se liga. Cara, não é nem no culto, na verdade, é na reunião pra banda ali, né? Ah, mas no culto eles não vão falar? O Gordinho nem sabe, hein? No culto eles não vão falar? Você quer que eu fale? Eu gostaria que você falasse. Você falou no culto? Você quer que eu fale? Eu falo. São detalhes, que vai juntar, mas são detalhes técnicos, né? Entendi, tipo, sim. Questão de a gente vai usar aplicativo pra fazer o... Olha só. Clique, VS. O João é bom, né? Pra ficar no talkback, né? Batendo pezinho. É, falando as frases de efeito. Vamos cantar Faz Chover, né? Faz Chover, muito bom. Ficar...
Off, né? E o Tilão tocando muito. E o Tilão, a guitarra tocando muito. Pra essa tocando muito com a guitarra do lado. Eu no talback. E ele ouve o Tilão. E o Tilão, ele bravo, ele ficou bravo comigo, mano. E assiste podcast, já pede desculpa pra ele. Então. Tilão, te amo, mano. Eu falei pra ele ainda que o cara, na pregação, o cara que eu derrubo no... Que eu falei que no jogo de corpo tem um... Né, sim. Da inércia, o chassi de grilo era o VHS. Eu ia falar o nome dele lá, mas eu falei, mano, melhor não. Mas, mano, só pra você saber, era... Era só... ele? Pô, mano, você ele. O cara... Feliz. Mano, todo casamento do universo dessa igreja tá o VHS. Tá um cara amado por todo mundo. Ele foi padrinho. Ele tá no Gabriel. Ele é padrinho de todo mundo. Ele foi padrinho. Como é que pode, velho? O cara é amado, mano. Você vê? Tilo é brabo. Oh, quase. O Tilo... Ô, irmão. O Tilo... O Tilo é brabo. Ah, é fogo na roupa. É fogo na... Fogo na roupa, mano. Ele é da minha avó, cara. Fogo na... Tava demorando. Não, era fogo na roupa, mano. Eu nem pensei na palavra. E é o que eu falo com o moleque. Tá, a guitarra. Hã? A guitarra do Tilão. Ah, é o Tilão. Aí eu no talback lá, né? Você já tinha falado as três piadas lá, que não pode contar aqui. No talback, isso na vigília, então a noite inteira tocando, né? 8 horas falando talback. É. Aí, mano, louvorzão e a galera... Aí eu falando, é isso aí, pessoal, vamos lá. Momento de adoração. Dá o seu melhor. Na hora que eu abro o olho, o VHS de pé. Assim. A guitarra do lado. E o VHS no talback. Você não vai tocar? Não chegou a minha parte aí. O cara... Mano, cara, calma, mano, ele tá... não chegou minha parte. Calma, nem chegou minha parte. Falei, mano, não tem essa... Você tem que ficar segurando a guitarra. A guitarra do ladinho, mano. E, mano, ele só tocou na hora dele. Aí, você vai economizar um braço. A noite inteira de vigília. E ele não tava nem, tipo assim, sabe, entregue. Ele tava assim. Ô, Tila... Chegou minha parte ainda, não ele vou só tocar. Toca quando eu tenho que tocar. Aí ele ficou bravo comigo porque eu falei, Tila, você tem uma guitarra dessa, não é pra você tocar violão. Toca guitarra, mano. Faz o solo, mano. E ele nas notinhas, faz o solo. Aí peguei a noite inteira com ele. O que descobrimos? Ele sabe fazer o solo. O que ele fez? Ele não queria fazer isso. Ah, então você expôs isso agora. No MJ Cash. Tá exclusivo, exclusivo. Ele não sabe? Não, ele não queria. Não. É. Mas agora ele não quer. Não chegou a agora hora. Ele quer. Agora ele e quer. Ele já esteve nessa mesa, João. Já. Tá não, o Tilo é top. Tá não, mas é... Você prometeu que não ia só... falar mal de ninguém, viu? Verdade, falei. Aí não tem. Não, não é mal, é coisa que só o Tilão nos proporciona. Ninguém mais no mundo Tilo vai... É bravo, ninguém não é mais no mundo num louvor vai ficar do lado da guitarra esperando a parte dele, mano. É uma coisa que eu tinha visto mesmo. Só, mano, Tilão, só ele, mano. É lindo. Tilão, você vai assistir. Então você comenta aqui embaixo se essa história que o João contou é verdade ou não, né? É, ele, coitado. Tem que contar a história dele, a versão dele. Vou processar ele. Perdão, Tila. Processo é o João, depois você passa o CPF, porque o MJ Cash não tem CNPJ. 069-101. Vigia, mano. Olha só. Bruno CPF. Móvel no CPF, mano. E os empréstimos. Verdade. Verdade. Pelo amor de Deus. Você já foi mesário? Eu sou mesário, cara. Ele é mesário. Eu cadastrei na época que eu tava fazendo faculdade, nunca mais descadastrei. Já mandei mesário. Mas você é CLT ou não? Sou CLT. Ah, pega folga. Seis folgas, cara. Seis folgas? Seis folgas. Seis? Pergunta se ele tira. Se tiver segundo turno, dá 6 folgas. É. E você já tirou algumas folgas? Não, tirou. Cara, tirei quando eu fui pro Projeto Lucas. Duas só, não foi? É, essa daqui eu vou ter que usar no Projeto Lucas também. Isso é bom, cara. Pra folga mesmo. Dá duas folgas a cada período. Dá 2 folgas pro treinamento, 2 folgas pro primeiro turno e 2 folgas pro segundo turno. É tipo uma carta coringa, você usa... Você usa, daí acho que você tem... Cada empresa dá um prazo, mas pra você tem um ano lá pra você usar essas folgas, entendeu? Caramba. É. É bom, aí, ó, você quer tirar folga? Vai ser mesário. E tem mais o valorzinho lá do almoço ainda. Olha aí, tio. Aí, agora já 50 e poucos reais. Agora me interessei. Porque folga pra você mesmo é difícil. Folga pra mim não vai fazer sentido, mas o almoço já dá pra... Antes da gente ir para as perguntas finais, a gente citou elas, mas fala um pouco sobre as filhas, né? Que, verdade. Como que foi para vocês? Vocês são
precoce no casamento. E nas filhas, como que foi também? Vocês eram bem novinhos também? Provavelmente sim, né? Agora você. Na verdade... Vocês eram bem novinhos, chamou de velho. É. Agora já é idoso. Eu tava quase chegando ali já. Já sei, você tá com 30 ou 28? Dor nas costas. Tá bom. Então, na verdade, a minha maior, a Nicole, quando a gente casou, eu não... Para os médicos, eu não poderia ter filho, porque desde novinha descobri que eu tinha cisto nos dois ovários. Então, o médico falava que poderia não desenvolver, né, a gestação, porque daí o cisto, ele come o feto. Então, era um risco muito grande. Então, para eles falavam que não podia. E aí, quando a gente resolveu engravidar, né, a gente eu parei de tomar remédio, tudo, e a gente falou, não, agora é o momento, né, depois de 3 anos, porque por mim, quando a gente casou, a gente já queria ter filho, mas eu já sei, não, ainda bem que ele segurou, né, graças a Deus. O fiúzo caiu nessa conversa. E aí a gente começou a orar e entregar na mão de Deus, fiquei um ano sem tomar remédio. E não engravidava, né, amor? Não engravidava. Aí a Grazi, o dia, incitou uma viagem que a gente foi pra Jaguariaíba. Jaguariaíba? Foi o negócio do 72 horas. Do acidente. Que teve acidente. Já foi 8 horas de adoração. 8 horas. Aí eu meti 72. Nem parecia, né? Gente, quantos da 72 horas? Na verdade, não era 8, era 12 horas de adoração. Era 8. Era 12 horas. Eu lembro do número 2. Pra mim era 12. Bom, não sei. Enfim, é isso aí. E aí a gente foi pra essa viagem e chegou lá uma irmã da nossa igreja, que na época ela era líder do jovens. Não foi lá que engravidou. Ah, é isso que eu falei. A cabeça do irmão na viagem. Não, ela colocou a mão na minha barriga e ela orou, né? Pedindo pra Deus... Na verdade, assim, foi direcionado por Deus pra orar e que Deus estava me curando naquele momento. E aí, quando a gente tava voltando, que aí eles contaram do acidente, tudo, inclusive, o Gessé foi o que ajudou a tirar. Ah, acho que o Dinho falou, né? O Gessé é que ajudou a tirar a galera, né, amor? Cheguei em casa, sangue pra tudo quanto é lado, né? O pé da Graça tudo estropiado. Foi tenso. Foi terrível. Você lembra que ela contou aqui? Eu lembro. Eu lembro, as cadeiras... Ele tava assim. As cadeiras soltou, apertou o pé dela, ela arrebentou o pé. Isso. Agora eu sou pregador, meu irmão. Tem que tomou um remedinho no PDH hoje. Mas foi terrível, né? E ela contando do pessoal lá, realmente, que chegou lá, que a gente fala que o pessoal tava possuído lá, porque foi um negócio muito estranho. Eles riam, assim, e eles tudo igual um louco tentando tirar a galera de lá de dentro. E o pessoal rindo, assim, eles rindo. Você tava vindo aonde? Aí a gente começou a orar. E o lugar que a van sofreu o acidente era Ventania, o nome do lugar, né? Não pegava nem celular, tinha que andar um monte pra conseguir. Aí passou uma pessoa e avisou outra, daí só assim. Mas igual antigamente. Loucura. Terrível. Chegou lá, imagina a mensagem: chegou, um helicóptero caiu e pé da irmã morreu todo mundo. A irmã bateu o pé na quina do sofá lá, não vamos ajudar. E aí quando a gente voltou. Foi perto de um congresso de crianças, eu, na época a gente ajudava, tava fazendo uma lembrancinha, e aí ele falou pra mim, foi na farmácia, porque eu tava passando muito mal, e eu sempre passava mal, qualquer coisinha eu tava fazendo teste, não, porque eu queria, então, aí nesse dia eu falei pra ele, não vou fazer teste nenhum não, porque eu não tô cansada de fazer teste e não tá grávida, e aí beleza, daí... Ele falou, não, vamos, foi lá na farmácia, e na época a gente tinha uma motinha, né, amor? Tinha. Andava pra cima e pra baixo de motinha. E aí a gente foi... Eu fui pra casa... Capacete, deve ser aquele capacete que ele nem prende embaixo da cabeça. Com certeza, mano. A cara do Gessé, mano. Mano, é a sua cara, velho. Pior que era mesmo. Tadinho. Tadinho, acabou comigo. Tadinho, foi pra mim. E aí ele... Eu fiz o teste e foi muito engraçado, porque quando realmente deu o positivo, eu cheguei na sala e falei pra ele assim, tá aqui, ó. Aí ele olhou, aí ele, você tá grávida? Aí ele ficava assim, ai, minha pressão! Ai, minha pressão! Eu tinha um bicho, até esses dias, é que eu não tenho mais.
Eu já tinha mas eu tinha comprado dias. Um teste cara, meio vagabundo, muito né? mal. Às vezes a expressão meio errada. Um testezinho meio ruim. Uh-huh. Aí eu falei, não, quer saber, eu vou lá. Vou comprar outro. Saí com a minha motinha. Você comprou o de 1,99 e teve que voltar. Comprei mais dois testes. Nossa. Falei, vai fazer três. Aí fez três testes, deu muito grávida dele. Extremamente. E aí, a gente fala que esse foi, eu digo isso pra onde eu vou, que foi um milagre de Deus mesmo, porque, tipo, foi muito sofrido, né? Então, cara, foi só Deus mesmo pra fazer o que... E aí, a gestação foi bem difícil, né? Eu quase perdi ela, tive descolamento de placenta logo no começo. Nossa. Quando eu descobri, tive que ficar afastada e eu não podia nem varrer a casa. Quem fazia tudo era o Gessé. 8 meses de provação. Meu Deus, Gessé. E literalmente 8 meses de provação, que ele de está provação, querendo dizer. É, eu entendi. Ah, entendi. Porque você não pode foi... nem varrer a casa. Imagina só, é o quê? Então, foi... Como diz o profeta, foi... diga onde você vai. Foi bem sofrido, mas graças a Deus nasceu bem, nasceu com saúde. Graças tá a Deus. E a segunda. A segunda, ela tem um apelido. A segunda é o apelido dela, é danada, não. Danada. Porque é danada. Ah, entendi. Vou jogar descalço, danada, não. A segunda, eu ia fazer. Eu tinha feito todos os exames pra fazer uma cirurgia que eu ia ter que tirar o útero, porque tinha descobrido que, além de tudo, os problemas, tinha endometriose. Aí o médico falou assim, ó, vamos fazer todos os exames pra poder fazer, pra ver se vai precisar tirar o útero mesmo, né? E aí... Eu era uns estudos ainda, eu tava analisando. E aí, beleza, não, vou... Aí ele falou, ó, só precisa que você faça um teste, né, depois, pra... Não correu isso? Não, fiz o teste e não tava grávida. Aí eu fui pra... Peguei férias, minhas primeiras férias, falei, vou pra casa do meu pai, que meu pai mora em São Paulo. Vou lá viajar, e o Gessé não podia ir, então fui eu e a Nicole. Aí tá, né, a gente saiu, foi namorar um pouquinho, voltamos, fui viajar. Não dá nada não. Fui viajar, voltei, e quando eu tava indo viajar, minha sogra é do manto, que eu falo que é do manto, porque eu fui tava indo viajar, ela olhou pra mim e falou... Você tá grávida. Não, se você voltar grávida... Polêmica, minha sogra, minha mãe, viu? Se você voltar grávida de São Paulo, você prepara sua mala. Ela falou desse jeito. Do nada. Aí eu olhei pra cara e falei, tá doida aqui? Meu marido vai ficar aqui. Acho que eu percebi agora, eu falei, vou falar nada. GC em Londrina, como vai voltar? Meu Deus do céu. E aí fui, fiquei lá. Pra onde? Na casa do meu pai. Aonde? São Paulo. Meu Deus. Criança cara da terra. Aí fui pra lá, fiquei. Era pra mim ficar 15 dias. Ainda bem que era igualzinho, seja. Eu falo, Deus é bom. Comprometedor. Desconstruiu tudo que eu falei até aqui no meu casamento. Adoração no monte. E aí a gente foi, eu fui pra lá, viajei e tal. E aí era pra mim voltar numa data, e meu pai falou, fica aqui mais um tempo. E aí ele falou assim, porque daí a gente vai descer pra praia. Eu falei, tá bom, e minha filha queria muito ir, porque ela tinha ido quando a maior tinha ido quando era bem bebezinha. Aí já, beleza, eu vou ficar então. Eu liguei pra ele e falei, não, pode ficar, aproveite suas férias, tá bom. E naquela semana era pra chover, né, mas não choveu. Aí eu fiquei preocupada. Falei, senhor, e agora, agora, né? Até me demorou, meu Deus. Aí, eu não queria ir pra praia, né? Aí, entendi. A espiritualidade é essa. Entendi. Uma chuva feminina. Galera. Entendi. Gente, tá tão perigoso esse podcast. Mano, tá muito perigoso. Eu falei que não ia dar bom, cara. Não, mano, vai. Mas é normal. Normal. Uma chuva. Isso sim, mas o resto que ela falou... E aí, beleza, a gente foi, eu fui pra praia, era pra descer pra praia e eu comi um pão com... Cara, eu amo pão com ovo, amo. Eu comi um pão com ovo e eu comecei a passar muito mal. Aí eu vomitava. Meu pai, o que que tá acontecendo? Eu não sei. Aí o Gessé, aí minha sogra lá do outro lado, é salmonela. Como eu não sei o que. E eu desesperada lá. Aí tá, consegui ir pra praia, a gente desceu pra praia. Nossa, foi muito legal, voltei, nada ainda. Cheguei em casa, falei pra ele, eu falei assim, não, mas você sempre teve problema com isso, né? De repente, tá tudo certo, tá bom. Aí eu peguei, liguei pra ele, falei assim, ó, não aguento mais sua mãe falando que eu tô grávida. Vamos fazer um teste, porque eu tô preocupada. Sua mãe tem uma boca, vamos fazer um teste.
Foi dito e feito. Ele falou assim, espera que eu vou ir na hora do almoço. Foi lá, a gente foi na farmácia de teste de sangue. Pra ter certeza. Daí o teste deu errado lá, o homem falou, ó, vai ter que voltar aqui pra fazer. Daí a gente foi depois, ainda a gente teve que engambelar minha sogra ainda pra poder sair depois, né? A gente não queria contar. A gente foi, daí foi lá, fez o teste, esperamos lá na farmácia, 15 minutinhos e saiu positivo. Aí eu olhei pra cara dele e falei, a gente tá ferrado. E agora? A gente tava morando com a minha sogra, eu falei, meu Deus, o que a gente vai fazer? Não vai sair da casa da minha sogra agora, com mais um filho? Como que vai ser? E aí, a gente falou, não vamos contar pra ninguém. Vamos ficar quieto, a gente deixa a hora que a barriga começar. E eu já tava gordinha, eu falei, então a barriga crescer não vai dar tanta diferença, né? Tá tudo certo. A criança chorou, menino, cortando o rio. Aí eu falei assim, não vamos contar, não vamos. Aí logo em seguida o seu avô faleceu, né? Sim. E aí eu tava passando muito mal, eu falei, meu, preciso contar isso pra alguém, porque eu tava nervosa. Aí eu chamei minha cunhada. Aquele negócio do Discord, tive um filho e não sabia que tava grávida. Mas pior que tem muita gente. Tem. Daí eu peguei no velório do vô dele, eu chamei minha cunhada e falei, Nô, preciso te contar uma coisa. Ela o quê? Eu falei, cara, eu tô grávida. Eu tô muito grávida. Aí eu falei assim, eu tô ferrado, meu sogro vai me colocar pra fora de casa, eu tô grávida. E ela, calma, que não sei o quê. E eu, não. Ela aproveitou o velório pra chorar. Aí minha cunhada, não. Aí minha cunhada, não, fica tranquila. Eu falei, mas não fala pra minha sogra, não fala pra ninguém. Eu só contei isso pra você. Dela, tá bom. Aí a gente, no outro dia, acho que a gente foi no culto, na igreja do meu cunhado. E, tipo, minha cunhada não tinha, realmente não tinha falado nada pra ninguém. E a gente chegou lá na igreja, meu cunhado pegou e tava pregando lá. E aí chamou nós dois lá na frente. E aí, do nada, lá, pra orar por nós. Que ele disse que Deus tinha falado que era pra orar pra gente. A gente foi, né? Uhum. Aí chegou lá e ele orou, Senhor, abençoa essa família, abençoa o Jessé, a Rebeca, os filhos. E eu cutuquei o Jessé, assim, apertei a mão dele forte lá na frente, tipo, você contou, né? E aí, minha sogra, você vê como que minha sogra é. Minha sogra é tão abençoada que ela prestou atenção na hora Ela só olhou e falou assim, como assim os filhos? A primeira coisa que a gente chegou em casa depois do culto, que ela questionou. Tivemos contar. Que oração que foi essa de filhos, se vocês só têm um? Aí eu e o Jessé que minha mãe não tinha falado, minha, realmente. Depois ela veio falar, não falei pra ele. E aí a gente foi em casa, foi jantar lá. E foi jantar lá na casa deles. Aí chegou lá, conversa vai, conversa vem, e as coisas se direcionando. E aí minha sogra falando pra ele, como assim você ora por filhos? Ele só tem um. Você vem falar de filhos? Aí meu cunhado falou assim, eu não sei, eu vi a Rebeca grávida. Não. Aí o Jessé numa ponta ou na outra, eu olhei pra ele, catei o celular e comecei a mandar mensagem. E agora? Ele falou, agora vai ter contado. Eu já revelou. Aí eu comecei assim, então, gente, como Deus é fofoqueiro. Ele contou primeiro, mas eu tô grávida. Aí minha sogra, eu sabia que você tá grávida. Eu sabia disso. Que não sei o que. Ele começou a falar. E aí a gente brinca e fala que a Heloísa é o danada não, porque danada. Foi literalmente isso, assim, o negócio assim, ah, danada não. Isso é uma benção. Nossa, ela é coisa mais fofa. Eu falo assim, que é uma benção. E ela veio tá no momento certo, né? A gente passou por uma crise no casamento, né, amor? Sim. Como diz o pessoal, a crise dos 7 anos, pra nós isso foi verídico. Sim, infelizmente. Infelizmente isso foi verídico. Mas, assim, e ela veio no momento certo. Eu falo assim, que Deus, ele... Tem seus propósitos, né? Então... E hoje somos aí, uma família... Hoje a gente não mora mais com a minha mãe, com a sua sogra. É verdade, né? Nós temos a nossa casinha. E aí as coisas foram se encaixando, né? Aí hoje ela tá com 2 anos e pouquinho, né? A mais velha tá com 8 já. Duas e, cara, mocinhas. São umas bênçãos. Né? Elas estão com vocês pra cima e pra baixo, né? Tá. Não tem tempo ruim, não. Tá, a Heloísa é... É uma benção, e a Nicole também. E a Nicole tá indo pro mesmo caminho do Jessé. Canta. Ah, é? Eles dois tiram sarro de mim em casa que vocês não têm noção. Por que você não canta? Não, eu começo a cantar. Esses dias eu gravei um vídeo. Falei, amor, vê se eu tô cantando. Você tá bom, né? Aí ela já vem assim, tá desafinada, pai. Aí a Nicole falou assim... Pai, você não sabe, minha mãe começou a cantar, tava achando que tava cantando o tom, tudo errado, pai. E ela entende. Aí eu falo assim, eu não vou cantar mais nada, não. Pai, ó, abandona, que minha mãe já não tem solução. Ela fala desse jeito. Eu não mais. E aí, assim, os dois, eles... Eu falo que
E a Elô tá indo pro mesmo caminho, né? A Elô canta também, ela né? Canta tá também. Assim, ela canta também. Ela canta a Lu Tuez inteirinha. Coisa mais linda. E graças a Deus, estamos aí, firme e forte. Família abençoada por Deus. É verdade. Mas é muito bom, gente. Muito bom. Que legal. Casar, ter filhos. É benção. Assim, gente, é benção, né? A gente tira sarro. Tem muita coisa engraçada que acontece no meio do caminho. Mas, assim, é uma benção pra gente. As duas ali, é as nossas fortalezas ali. A gente chegar em casa, ter um... Duas, né? Tem três mulheres em casa, né? Já é difícil. É. Ele quase falou abraça que era uma benção, né? Abraça uma, abraça a outra. Ele foi lembrando, né? Chegar em casa, três mulheres. E o pior é que todo mundo... Assim, ele chega, ele tem que cumprimentar elas primeiro. Porque se ele vier me dar um beijo primeiro, a Nicole fica muito brava, extremamente brava mesmo. Ela fala assim, meu pai. Aí agora a Heloísa tá indo pro mesmo caminho. Eu falei, gente, eu achei... Quer vir um pro meu lado? Não, é tudo ciúmes dele. Tudo contra você. Tem muitos ciúmes. Mas é benção, gente, é benção. Completando a frase, é benção. É muito é benção. É muito é benção. Vamos para os finais, então, né? Vamos, bora. Vocês já contaram bastante experiências, assim, com Deus mesmo, sobrenaturais, né? O nascimento da Nicole, né? A gestação dela em si, né? Uhum. Mas contem pra nós a experiência sobrenatural, assim, mais marcante que vocês tiveram com Deus. Aí eu vou começar. Na verdade, foram várias, né? Acho que todas as experiências que a gente tem com Deus é algo surreal. Mas a minha foi no acampa do ano passado. Tava passando por um processo bem difícil. Eu comigo mesma, né? Uhum. Naquele processo de chamado, o que fazer na igreja, de... Enfim, tudo, aquela mistura que mulher tem aquele fio que... Um monte de fio que dá choque, né? Uhum. Homem não tem isso, mas mulher tem. E eu tava passando por um processo difícil. Na semana do acampa, eu até falei pra ele que eu não iria. Falei, não vou, porque minha cabeça não tá bem, eu não tô legal. E aí ele falou, não, vamos e tal, né? Deus vai fazer alguma coisa. E a gente foi. Chegou lá, foi um tempo de cura pra mim mesmo, assim, espiritualmente falando, assim. Tava passando por um processo... Eu cheguei a gente não fala, assim, que quase entrou em depressão, mas, assim, foi algo que eu comecei... Hoje eu entendo que eram crises de ansiedade que eu tinha, que era muito forte. E vou falar aberto, assim, porque eu acredito que isso pode ser que ajude outras pessoas, até né? Até no mês que a gente tá aí, né? É, sim, exato. Verdade. Pensamento suicida tive... Infelizmente, antes de ir pro acampa, eu tive... Passei por uns processos, assim, que cheguei em casa. Teve um dia que foi bem marcante, né, amor? E foi algo, assim, bem... Isso só eu e ele sabia. Nunca tinha aberto isso pra ninguém, mas foi bem complicado. E aí, chegou lá, Deus usou, né, as pessoas para as ministrações. Inclusive, uma foi a tua, das ministrações, que você estava ministrando um louvor. E você falou muito sobre isso, sobre se entregar diante de Deus e entregar as nossas ansiedades, né? E que às vezes a gente está dentro da igreja e a gente acha que a gente é super-homem. E não é, né? Todo mundo tem suas dificuldades, todo mundo tem suas fraquezas. E aí, para mim, foi um tempo muito especial, foi um tempo de cura. E até então, a gente escuta assim, Deus me curou, mas você pensa assim, nossa, eu vou sair daqui e vai voltar tudo de novo, né? Esses pensamentos vão voltar de novo, esses desejos vão voltar de novo. E aí, isso aconteceu no dia que ele ministrou a cura. No outro dia, teve, não sei se você tava no acampa? Tava. Não sei se você vai se recordar, teve um episódio de uma menina que ela tava lá na frente também, em uma das orações, e aquela menina, ela gritava muito. Sim. E naquele momento, Deus testificava no meu coração de que aquela dor que aquela menina tava sentindo era a mesma dor que eu tinha sentido um dia anterior. Aquele grito dela, aquele gemido que ela tava fazendo, era de socorro, era a mesma coisa que eu sentia. E aí Deus me fazia sentir a mesma coisa que ela tava sentindo e mostrando pra mim que da mesma forma que ele me curou, ele tava curando ela naquele dia. Então, assim, foi algo que eu não conseguia ficar de pé. E foi algo, assim, surreal. E aí a Karina e a Amanda vieram orar por mim, porque elas falaram que na hora elas não entenderam, mas elas foram orar e literalmente foi Deus confirmando aquilo, que realmente foi um processo muito difícil. E eu falei pra ele, eu falei assim, a gente conversou muito, tem coisas, né, que vai falar e tal. Mas eu não sei, né, Deus tem um propósito em todas as coisas. E realmente isso foi, eu não falo hoje... Não é uma vergonha pra mim dizer isso, porque eu acho que tem tantas pessoas que passam isso em silêncio, né? Por vergonha de dizer que já passou ou que está passando por situações assim. E, cara, foi algo assim que
eu falo que literalmente Deus me curou. Depois daquele dia, depois daquele processo com aquela menina e eu passando por aquilo, eu nunca mais eu senti desejos nenhum sobre isso. E hoje eu sei lidar com a minha mente tranquilamente. Eu sei que quem habita em mim é Deus. E cara, eu pude entender isso e ter até um crescimento espiritual depois de tudo isso que aconteceu. Então, depois assim, ministrar sobre a vida de outras pessoas. Sim, exato, por esse mesmo, exato. E assim, questão, no meu serviço mesmo, às vezes as pessoas vêm falar sobre isso. Eu sento, eu converso, eu explico, eu falo, olha, eu passei por isso, né? São experiências que eu passei, então eu posso te dizer com toda certeza o que eu passei, né, que Jesus ele pode transformar, que Jesus ele cura mesmo, por mais que a gente ache que é um tabu ou que a galerinha vai lá só por, ai, fui pra ser, não, cara, realmente Deus cura, Deus faz, e isso pra mim foi um tempo muito marcante, muito especial. É, legal, hein? E é uma coisa, né, pra gente, né, Gessé, que tá ali na frente como ministro. Nossa. Que às vezes a gente, nesse dia eu realmente senti algo que Deus tava fazendo, mas às vezes a gente vai e a gente canta por cantar, né, mano? Sim. Quantas vezes a gente já não cantou por cantar? Sim. Quer dizer, a gente, como eu falei na reunião, a gente é ministro da reconciliação. Sim. Quer dizer, a gente nem tem ideia do que Deus tá fazendo, sim, através da gente, né? Então, gente que tá no ministério, a gente precisa muito pensar nesse sentido. Deus faz coisas que a gente não imagina. E é coisa mínima, né? Por exemplo, às vezes uma palavra mínima que você fala ali, cara, é uma confirmação de que a pessoa realmente precisa daquilo, né? Às vezes uma coisa boba. É que nem eu falo, Deus ele usa, às vezes, uma conversa simples para falar com a gente. E a gente não entende, né? Mas é Deus, né? Não tem outra explicação, é Deus. Amém. Que benção. Caramba. Inclusive, frisar, né? Se você que tá assistindo esse episódio, ouvindo, tá passando por isso, né? A gente tá aí no Setembro Amarelo, né? Que é o mês de conscientização relacionado a isso. Procure ajuda, né? Hoje, graças a Deus, as igrejas estão abertas a esse sentido de dar o suporte, tanto psicológico e espiritual também, que é essencial, né? Então, você não tá sozinho nessa, né? Procure ajuda, procure alguém, né? O próprio Tiago, né, no livro dele, fala que a gente deve confessar. Não, e aí, ele fala de pecados, mas não só de pecados, né? O que tá passando no seu coração, porque quando a gente abre, né, divide essa dor, talvez, com alguém, é mais fácil de vencer, de trabalhar nisso, né? Então, é importantíssimo. Exato. Testemunho sensacional. Caramba. Né? E aí, galera, ó, acampa. Vamos pra acampa. Verdade. Acampa não é só bagunça, não. Acampa propósito, acampa é batismo. Sabe, nossa. Acampa é libertação. Top então demais, vão, hein, galera. É de Deus. Agora é só ano que vem, né? Não, tem esse ano. Foi ano passado que não foi. Foi ano passado. E eu vou estar casado, hein? Eu dormi sozinho, mesmo jeito. Não só o status, velho. Só o Alex que pode dormir aqui. É outro corte aí. Ainda bem que é só ele que pode dormir com a Naila, né? O aluno consegue inverter tudo que eu tenho. Agora, parando pra pensar, melhor. Vai, Jess. E a sua? Cara, a minha experiência, assim, é algo bem simples que às vezes a gente vê acontecendo na vida de tanta gente. E ao longo da nossa vida, acho que a gente sempre escuta vários testemunhos desses, né? Mas, falando sobre crises financeiras, assim, que como a gente casou muito novo, então a gente ainda tá numa luta, né? É um dia após o outro. Vendendo um almoço. Então, tipo assim, teve um período que eu tava nessa crise ali com a hérnia, né? E aí, cara, a gente tava numa situação bem precária. E aí teve um dia que... Acho que não foi a hérnia. Foi um pouquinho antes, eu lembro que eu tava no trabalho ainda. Foi um pouquinho antes eu sair do trabalho. E aí eu lembro que eu saí do trabalho, a Rebeca me ligou e falou... Ah, não tem nada em casa pra jantar e tudo mais. E eu falei, tá, beleza, né? Eu tava no ponto de ônibus, assim. E ela falou, ó, precisa disso, daquilo outro e tal. Falei, tá bom. Mudar um... Tá bom, né? Eu vou ouvir aqui e tal. E, cara, a gente tava numa situação bem difícil, assim, bem complicada. E aí, cara, eu desliguei o telefone ali e ali no ponto de ônibus, assim, cara, eu chorei, assim, porque... Não tinha o que fazer. Eu não tinha como ligar pra minha mãe e meus pais. Também não tava numa situação tão boa. E aí, cara, não tinha opção. Eu só ia esperar chegar em casa pra falar pra Rebeca. Que não tinha... Não tem de onde tirar.
então o que, que a gente vai fazer agora? Não tem o que fazer. E aí, cara, eu entrei no ônibus e eu fiquei assim, eu trabalhava na região norte ali e eu fui pra casa. Eu lembro que eu passei o caminho todo assim, falando com Deus, assim, Deus, né, porque questionando assim algumas coisas, por que, que a gente passa por tanta dificuldade, mas em algum momento assim, eu parei e louvei a Deus, falei, o Senhor é o conhecedor de tudo, o Senhor sabe de tudo, e eu sei que o Senhor vai prover de alguma forma. E, cara, descansei no Senhor. Aí, quando eu tava chegando, entrando no bairro lá no Nova Esperança, um rapaz lá da igreja me ligou assim, né? Cara, você tá em casa? Eu falei, não tô em casa não, tô chegando. Aí ele, preciso conversar com você. Aí eu falei, tá, beleza, né? Daqui uns 10, 15 minutos eu tô em casa. Aí ele falou, não, beleza, eu tô no mercado aqui, daqui a pouco eu passo lá. Tá bom. Cara, eu cheguei no ônibus, parava bem na rua de casa, né? Eu cheguei assim e ele já tava encostando em casa. Ele pegou eu ali entrando em casa. Então, aí ele falou, cara, eu tava no mercado e Deus falou pra mim trazer umas coisas pra você. Eu não quero que você fique constrangido. Ele falou, eu não sei se você tá com dificuldade financeira ou não, mas Deus falou pra mim trazer e eu não... não ele, tipo assim, que a gente não colocava isso, espanhava isso né, pra todo mundo, né? E... Na verdade, nem pra família, nem né? Nem pra família, assim. Foi muito assim. De vocês resolverem ali. Ali e pronto. E aí, cara, a gente... Eu falei, cara, tá bom, né? Mas, sei lá, eu fiquei assim... Em choque, né? Sem reação. Aí ele, não, me ajuda aqui, vamos pegar umas coisas. Aí ele abriu o porta-mala, cara, tinha de tudo, cara. De tudo, mistura, e não sei o quê. Sabe, coisa assim, Deus proveu de um jeito, assim, que... Cara, eu comecei a chorar, assim, na frente dele, eu falei... Falei, cara, não tem nada em casa. Falei, não tem nada em casa. A Rebeca tinha me ligado e falado pra mim assim, amor, a única coisa que tem aqui, eu tenho um pouco de feijão pra fazer e dá pra gente fazer aqui e tal, e aí você traz o restante das coisas. Cara, não tinha arroz, não tinha nada. Cara, assim, Deus trabalha nos mínimos detalhes, né? Aí eu agradeci muito ali, a gente chorou, ele orou com a gente ali e tudo mais, e entrei pra dentro, né? A gente chorou junto e oramos ali pela compra. E, cara, Deus é um negócio, assim, até emocionante falar. A gente foi guardar as compras, aí acho que foi ele que me ligou, a gente percebeu. Mas ele até depois me falou, né? Falou assim, cara, se faltou alguma coisa, você me avisa e tal. Aí depois até contei pra ele. A única coisa que faltou foi o feijão. Feijão que tinha. Que já tinha. O feijão já tinha. Rapaz. Cara, tipo assim, a hora que eu vi isso, assim, foi algo que Deus... E assim, é coisa que você vê sempre as pessoas contando, sabe? Né? Você vê as histórias antigas e o pessoal contando, a mãe, o pai, não sei o quê. E a dificuldade que às vezes é quem é casado tá sujeito a passar. Isso aí é, né? Deve fazer o quê? Uns 7 anos aí, né? Por aí. Uhum. E, cara, a gente tinha a Nicole, né? A gente tinha a Nicole e tal. E, cara, foi assim, trouxe iogurte, trouxe um monte de coisa, cara, coisas que eu não iria conseguir comprar tão cedo, sabe? E foi assim, Deus trabalhou nos mínimos detalhes. E aí, parece que não é sobre o que Deus trouxe pra gente, mas, né, fisicamente ali, mas é sobre o cuidado de Deus, né? Uhum. Tipo assim, aquilo ali foi pra mostrar pra gente, assim, que eu tô aqui, né? Eu tô cuidando de vocês, né? Eu tô olhando, né? Então, cara, a gente só teve a agradecer a Deus ali naquele momento, em tudo, né? E foi algo muito especial, que é que nem eu falei, a gente só escuta as pessoas falar. Falando. E você nunca... Pensa fala, que vai viver, né? Exatamente, sabe? Vou viver isso. Ah, alguém, né? A gente sempre ouve aquela história, né? O irmão chegou com a Kombi lá. E, cara, isso aconteceu comigo, assim, sabe? Tipo, eu fiquei muito em choque, assim. E Deus, assim, trabalha demais, cara. Deus trabalha nos mínimos detalhes. Acho que foi uma experiência, assim, que me marcou muito. Como, né, tem outras, né? Mas essa daí foi algo, assim, que eu pude ver o cuidado de Deus num detalhe muito específico, assim. E nítido, né? Nítido, assim, sabe? Assim, né? Só tenho a agradecer e louvar a Deus por isso. Rapaz, caramba. E eu até inverti, né? Na hora de perguntar, mas a gente... Mas foi o testemunho. Momento certo. Assim, rapaz. Que testemunho. Que dois, né? Qual que é a coisa mais engraçada que aconteceu com vocês no contexto da igreja? Engraçado é só comigo, né? Tem muito, mas isso aí... Não, ó, eu vou contar duas, mas é bem rapidinho. A primeira não foi comigo, mas assim, eu passei a vergonha junto. Como a gente fala que a gente era, né, de outro ministério, enfim.
Na época, eram as Irmãs do Manto, né? Do Roda, da, do Gira lá, do Tudo, do né? Do Gira. Do Gira, do Gira. Do Gira é preocupante. E aí, teve um dia que tava um fogo lá, né? Um fogo, labareda pra tudo quanto é lado. E minha mãe rodando lá no manto. Minha sogra. Grávida. Um observação, grávida. Sua mãe grávida. Grávida, rodando lá no manto. E num desses rodas, ela blaf, quebrou, foi tudo vaso que tava lá no gente, que vergonha. Nossa. Não sabia onde enfiava a cara de vergonha. No. E ela aí... E falou, ela ficou lá no chão, rodando, falando em mistério lá, levantou depois as irmãs, meu Deus, nossa. Aí, tá tudo bem? Não, tá tudo bem, irmã, não, tudo bem. Quando a gente gira no, na unção de Deus, a gente não sente a dor, mas o ficou tudo roxo depois. Nossa. Ficou toda e quem, roxa. E quem que era o filho que tava no... no... É o mais novo. É bem tá, certinho. É o que entrou com você. Não. É certinho, da certinho cabeça, tudo certinho. Ah, tá e aí a segunda foi. Né, essa é recente. Essa é recente. É, foi fazer uma visita. É, ai, pô, pode falar? Pode. Uma igreja aí, né? Vou fazer uma visita numa igreja aí. É. Não fala o nome dela, né? E daí eu cheguei lá, né? E tinha uma galera que já me conhecia e tal, né? Só que, tipo, gente, é, até por questão de depois concordo. Que a gente casa, a gente engorda, né? Um tantinho bom. E aí você vai vestir um vestido, você fica incomodado. Você fala assim, eu vou vestir um vestido. Bom. Vai ficar parecendo que eu tô grávida. Meu marido, ele é ótimo pra dizer essas coisas. Eu visto qualquer roupa, ele olha pra mim e fala, tá parecendo um botijão. Aí ele fala assim, ó. Isso é intimidade. O irmão vai chegar lá e vai falar assim, nossa, é muito difícil. Então lá em casa é assim. Então, se vocês me verem só de calça e camisetão, é por conta disso. Não, é culpa do vestido. É pressão psicológica. E aí, então eu. E é praticidade também, com a Heloísa, você correr de vestido não dá. Aí eu prefiro usar calça. Então, pô, todo lugar que eu vou é calça. É muito difícil vocês me verem de vestido, alguma coisa assim. E aí eu fui nessa igreja, né? Cheguei lá e tal, falei, ah, vou cutuar aqui, né? E eu lá orando, tá? Aí o irmão, o pastor lá na frente. É, você que quer aceitar Jesus, vem aqui. Momento do apelo. A irmã que tava do meu lado já me conhecia. Grudou, saiu de lá da frente, falando em mistério lá, veio e eu já quieto, eu, Senhor. Vai vir, sabe, vai, vai vir, vai vir. Tá vindo. E lá, basura e sei lá o quê, lá ela falando, e daí veio. Colocou a mão na minha cabeça, falou assim: eis que te digo, minha filha, volta hoje pros caminhos do Senhor. Aí eu quieto assim. Aí ela. Deus tá mandando você voltar, é o momento. Aí tá, e eu quieta. E aí eu já enfezei. Falei, ô, Senhor, me perdoa. Falei, Senhor, irmã, eu não vou, não. E aí eu falei mesmo, e ela falando lá, e eu não vou. E eu fechei a cara, eu falei, ela vai achar que eu tô demoniada. Aí eu não vou. E ela, não sei o quê. Aí saí, aí desistiu. Aí, pra não bastar, né, tudo isso, vem a outra, que é a irmã dela. Nossa. Você não quer ir lá? É o momento de você se reconciliar com o Senhor. Deus tá falando. Daí eu tudo falei assim, combinado, irmã, é tudo combinado. Eu sou da igreja. Daí eu falei assim, eu sou da Assembleia. Nossa, acabou. Nossa. Acabou. Ela não sabia onde tinha a cara dela. Eu tava no poder. Aí eu peguei e cheguei em casa pro meu marido. Eu falei assim, amor do céu, você acredita nisso? Que raiva que me deu. Eu falei assim, nunca mais amor. Olha só. Gente, aí, nossa, mas foi terrível. Tenso, hein? Volta pros caminhos. E ela falando, e eu, meu Deus, mas... Que eu fiz que eu não tô sabendo? E eu tentando, Senhor, mas que caminho? Eu tô indo todo dia na igreja, tô fazendo, o Senhor gente, falou comigo que é só ontem, eu né? Que você. Só eu que tô desviado? Só eu. Ai, cara. Ai, vai, Jess. E eu, pra finalizar aí, né? Cara, tem tanta coisa engraçada, mas... As tem contábeis, que filtrar, né? Aqui, porque... É, porque a meia dele não tem filtro. A meia não tem filtro. É uma situação que... Assim, até engraçada. É mais ou menos o mesmo contexto da dela. Meu pai era pastor da igreja lá aqui em Londrina. E eu era... Né, tinha lá 13, 14 anos. Aí, na época, tinha um tal do Discman. Vocês lembram? Discman. Eu tinha um Discman. Claro que... Ah, tá. Eu tinha um Discman. E eu tinha um foninho... Que tinha um brilhinho, assim, no foninho. E aí... O varão brilhudo? O varão brilhudo, não mesmo. E aí, a igreja... Meu pai pastoreava, foi convidado pra ir numa outra igreja lá. Era um trabalho, um congresso, alguma coisa.
E aí eu cheguei lá, e eu cheguei atrasado. Eu lembro que eu fui depois e eu fui escutando meu. Entendeu? Eu disse que man. Aí eu disse que man, não sei na onde que tava. E os foninhos ali, né? A gente tinha dois brilhinhos assim, cara. Que você olhava, parecia dois brilhos assim. Brincão pendurado. Cara, daí eu cheguei na porta, assim, eu fiquei, cara, eu fiquei uns 10 minutos assim. Aí surgiu um profeta de lá de dentro. Nossa. Ele bateu a mão no meu ombro, assim. Ele falou assim. E, cara, foi assim, é carnal mesmo, assim. Só falou pra me pegar mesmo, assim. Seu pastor deixa? Seu pai liberou esse tipo de coisa? E eu. Como assim? Deus não se agrada disso daí. E começou e vai. O quê? Aí arrancou no meu ouvido assim, isso aqui. Aí tirou. É um fone de ouvido. Se brinca. Aí eu falei assim, você achou que isso é um brinco? O que era isso aqui? Aí ele tá bom, jovem, tá bom. Mas assim, o visual, as pessoas Nossa, olham as coisas assim muito. Vê, né, cara? E cara, eu tava causando e nem sabia. Eu tava lá fora do culto com o fone. Acho que muita gente já tinha visto e achou que eu tava de brinco. Ó, filho do pastor lá. É igual nós fumando vapor no culto do aquário. Na vigília, né? Com um negocinho pra lubrificar a voz. Aí os outros, os pais todos. Achando que nervoso. É um pod. Os caras estão fumando. O que você faria se seu filho fosse usuário de Twitter? Não, meu filho não mexe com essa. De Crocs. De Crocs. Os dois estão no GC. Usuário de Skimei. Usuário de Skimei. É isso, né, Dil? É isso, fechou. Jesse, valeu demais pela presença. Que papo sensacional. Que isso, foi bom demais. Beijão aí, gente. Muita coisa que a gente não sabia, né, da vida de vocês. Acho que até uma coisa que o Jesse não sabia se contou. É verdade. Até eu não sabia. Era prima dele, o que era? Agora eu já não lembro. Que contou que você, que ele ia contar que tava apaixonado por você. Não, era uma amiga, era uma amiga. É, viu? Contou. É igual aquele casal que vai no programa, eles já tão velho, né? Aí ele falou. Aí, o senhor já traiu. Não, já traí ela, mas já traiu? Vira um climão na. Como é que é o nome daquele programa da tarde? Que, nossa, esse meio é bom demais, velho. Né? A velha descobriu com 80 anos que. Não, traiu, a gente já traiu, né? Mais um corte, velho. Mais um corte. Mas essa aí foi boa, isso aí. Então você ficou sabendo aqui, Zé. Fiquei sabendo aqui, da amiga que contou. Se for surpreso do GSM, imagina pra atropelado. Nós. Mas isso aí, papo sensacional. Se você acompanhou até aqui, qual que é a hashtag, Fiozeiro? Mandei muito. Ah, moleque, trabalhando pra todos. Sobrenome misterioso. Verdade, sobrenome. Foi no começo, hashtag sobrenome misterioso. Qual que é a outra? Tilão é top. Tilão é top. Ele vai colocar esse. Ele se acha top, com certeza. Dá nada não. Outra hashtag. Hérnia. Você sabe como você é verde? Eita, isso é uma hernia. Só de volta para os caminhos do Senhor. Yes, aí se você é mais crente, coloca aí: volta para os caminhos do Senhor. Fechou? Escolhe uma dessas hashtags. Se esquecer, eu volto. Olha o vídeo. E escreve aí, fechou? Mas a sobrenome misterioso foi bom. Você quer um real ou um sobrenome misterioso? O que você prefere? Um real ou um sobrenome misterioso da Rebeca? Um real. Ah, entendi. Uma foto com raça negra. Muito melhor do que o sobrenome misterioso. Então é isso aí. Se você acompanha até o final, se inscreve, compartilha esse episódio com mais alguém. Cara, a gente brincou muito aqui, teve muita coisa engraçada, mas foi muito, muito edificante também, né, cara? Os testemunhos que o Jessé e a Rebeca contaram pra gente aqui foram, assim, muito impactantes mesmo. Então, compartilha com alguém, talvez você conheça que tá passando por isso. Tipo, dificuldade financeira, cara, quem nunca passou por uma coisa dessa, né? É, o que a Rebeca contou. Eu conheço muito. Sinceramente. Só aqui nessa sala. É. Nós temos ali o Salema, né? Quando eu comecei a participar do PG, eu conheci gente pior que eu. É verdade. E o que a Rebeca contou também, o que ela falou é muito verdade. Tem muita gente que passa, mas não fala. Uhum. Então, assim, compartilha com a galera, no grupo da família, no grupo dos amigos, cara, porque com certeza vai abençoar alguém.
Fechou? Então é isso aí, agradecer. Se deu uns pulinhos assim, do nada cortou, é porque teve que cortar mais uns minutos. Tiveram que ser cortados pelo bem do MJCast. Eu ainda não descobri quem teve essa brilhante ideia. Mas tem uma gente que quer saber off, né? Deu 5 horas cortado, imagina inteiro. Meu Deus. Episódios perdidos do MJCast. Quero agradecer o Salemão, o Fiuza, Arthur, que estão trabalhando até essas horas, e você que chegou até aqui. E é isso, né, Gil? Ô, Fiuza, uma dúvida que surgiu aqui. Fala. Quando é uma coisa assim, que tem que cortar. Ah. O Fiuza salva esse corte? Não, ele marca a minutagem, né? Não, mas ele joga fora aquela cena. O único corte que nós temos é do João no no Projeto Lucas, né? Esse é bom. Esse tem que guardar, né? Eu falei, Paulo, tem que cortar ele. Mas, mano, sempre guarda, depois, né, faz um compilado. Imagina, pra soltar no final do ano. Tipo assim, o mundo tá acabando. Nós sabe que vai durar duas semanas. Eu não tô nem aí com os cortes. Você joga os cortes, mano. Sai correndo. Olha a mente da. Tudo que foi proibido. Pensamentos intrusivos, tô meio descontrolado. Cuidado, já vai comer uma coxinha agora. É isso aí, né, galera? Valeu. Mais um concluído, pra glória de Deus. Que ele cresça e a gente diminua. Principalmente a barriga. Valeu, galera. Tamo junto. É isso.